Boa noite, Olá! estamos mesmo Boa aqui. noite, boa noite. Boa noite. Boa Tudo noite, bem, António. Isabel? Tudo bem, Alexandre? Olá, Alexandre. Olá, Tudo bem? Isabel. Então, Boa noite, gente. António. Tudo bem? E aí? Que noite, hein? Que dia especial, que noite especial. Aí em Portugal é que horas agora, Isabel? Estamos São aí. 10 horas, está um calor incrível, um calor. Calor. Deve estar aqui 30 graus hoje, esta hora. É, é? Não, aqui. Eu estou aqui no sul, não se pode, porque o calor está aqui. Ah, mesmo. Você está Epá, onde, que Alexandre? onda Está no calorosa. Algarve? Eu estou no Algarve, estou no Algarve. No Não Algarve? sei se nota pela cor ou não, mas. Comporta! Que lugar maravilhoso! Eu estou em Pomerode, Santa Catarina. Então, gente, aqui também o tempo está bom hoje, está aqui inverno, né? Aí está no verão, né? Ainda bem. E pronto, e hoje, Isabel, temos a nossa podcast, né? Então, primeiro, lembrando a todos aí para se inscrever no canal, né? Do DLMG, para receber as atualizações. E hoje é uma noite especial, né? Vamos ter um convidado, né, especial para Ninguém vocês, né, aceitou que conhecem ele há mais convite, tempo. cara. Ninguém Como é que aceitou, é? ninguém É, ninguém aceitou. aceitou, é aquele dia que aí, pronto, né? Fazer o quê, né? Vamos ter que. Pouco Foi o que sobrou, pouco sobrou, né? sobrou. Pouco sobrou, pouco sobrou. E vamos tentar aqui fazer, né? Como diz assim, a. E ainda estamos na dúvida se ele vai entrar ou não. Ainda É, estamos meio eu sei que cansados, quando mas ele ficou sabendo que seria o convidado, ele tentou, acho que colocou a gente, porque tem assim, uma proximidade um pouco maior, tentou fazer, eu acredito, não sei com vocês, alguma negociação para ter as perguntas já, não sei, eu acho que não, né? Mas a gente não vai aceitar isso porque não, gente, é uma oportunidade. a gente Eu não sei, Alexandre, eu acho que você é desde que nasceu, eu há 26 anos que eu tenho perguntas que eu gostaria de fazer, nem acreditei que teria essa oportunidade hoje, imagina a Isabel. Né? E tu, Isabel? Sabe? Sabe o que eu fiz, António? Sabe o que eu fiz? Eu aceitei a negociação Ah, para e agora faço as perguntas tudo diferente daquilo que combinei. Está percebendo? boa ideia, não tinha pensado nisso. Mas então, gente, assim, é É. nós que vamos fazer as perguntas, mas eu acho que o mundo inteiro, né, gostaria de fazer essas perguntas. E então, pronto, né? Vocês estão prontos para começar? Eu estou prontíssima. Eu Estamos fiz uma prontíssimos enquete para começar. no, no, no fiz uma enquete no Instagram, para Ah. quem queria fazer perguntas. E já avisei o nosso convidado hoje que para ele estar preparado psicologicamente, porque vão ser perguntas Vai ser muito, duro. não diria hard, mas muito hard. E é bom que a gente vai ter tempo aqui para ouvir as respostas, né? Então, assim, eu acredito que ele vai responder tudo hoje, acredito nisso, né? Então, vamos chamá-lo, Isabel? Vamos, Da bora. honra, você que anuncia aí nosso convidado especial de hoje. Mas eu acho assim que é um cara que eu não sei se a gente procurar muito no mundo se encontra outro parecido. Acho que não, né? Acho que é Único, jogaram a matriz fora e olha que a gente olha assim, poxa, mas deve ter alguém assim. É, parecido no negócio, na Herbalife, não tem jeito, é único. Então, mas eu acho que ele também, ele já tinha muito substrato, mas ele também se desenvolveu muito, sabes? Nestes 30 anos, eu quando olho para ele, ele já não é a mesma pessoa, ele desenvolveu-se muito, ele leu muito, ele aprendeu muito com a experiência e com a vivência, e ele está um ser humano espetacular sem dúvida. e é um prazer estar ao pé dele, é muito bom conversar com ele. Eu agora tive a oportunidade de estar assim uns dias com ele há pouco tempo, em maio, no final de maio, e foi bom, tivemos aqui em minha casa na Comporta, fomos à praia, fizemos coisas incríveis e é bom estar com ele, é muito bom, a conversa dele é muito, como vocês dizem, bacana, muito bacana. E enche o coração. Então, Sabe uma exatamente. coisa? Vamos dar a Vou-lhe oportunidade dizer aos uma outros coisa. de ouvirem, Ele não é? faz parte de uma mão cheia de pessoas das quais eu sou dependente, sabes? Eu dependo dele, da mentoria dele, da conversa dele, para muitas coisas, sabes? Ele é numa mão cheia de pessoas, ele é uma das pessoas que é o meu mentor, é o meu mentor, é o meu mentor de negócios. Também de Sem vida, e dúvida. hoje vamos falar disso, e de vida, e de vida.
Então vamos lá, né? Vamos chamá-lo? Será que ele vai? Será que ele vai? Olha, será que ele está aí? Vamos cumprimentar. Oh, António, vamos aqui cumprimentar as pessoas. Não sei se também está aí alguém desse lado, não é? Para nos ouvir. Espero que sim. Que não seja em direto, mas seja em diferido. Boa noite a todos. Boa noite à família Herbalife Nutrition. Vamos aqui divertir-nos. Na verdade, um podcast é isso mesmo. É um bocadinho de diversão com... tem um aspecto lúdico e um aspecto informativo também, ou formativo, e nós vamos aqui tentar fazer o nosso melhor, mas também divertir-nos, porque isso é uma constante na nossa, no nosso modus operandi na Herbalife. É sempre que fazemos alguma coisa, a diversão tem que estar associada, senão fica chato, e quando alguma coisa é chata, nós vamos embora. Então hoje não vai ser chato, de certeza, porque as pessoas vão prender toda a gente que nos está a ouvir. E vamos agradecer também aqui os nossos patrocinadores, né? Os patrocinadores, temos que agradecer. Eu tenho que agradecer a pessoa que me trouxe por livre e espontânea, eu diria pressão, talvez, porque eu não fui convidado para a Herbalife, eu fui intimado para a Herbalife, eu estava devendo uma grana a ela, né? Que era a dona Ana Coral, que na altura é minha sogra. Então, eu sou muito grato a ela essa oportunidade, né? E o resto da vida sempre serei. Então, é a minha patrocinadora. Olha só. E você, Alexandre? Vocês é fácil, né? Vocês é fácil. É o meu patrocinador. O nosso convidado de hoje. Incrível. Como? Eu entrei na Herbalife com livre espontânea pressão dele. Aliás, ele perguntou-me só como é que eu ia pagar o pacote de membro. E não me perguntou se eu queria ou não. Ele tem uma magia incrível. Eu acho que ele é assim mágico também, muito mágico, e que a magia aqui seja entendida como uma coisa muito boa, não é? Que podemos proporcionar coisas boas aos outros com a magia que fazemos. Exatamente. É. E aí, Alexandre, certo? Será que ele vem? Vamos chamá-lo? Chama-lo. Querido. O nosso convidado de hoje, muito especial, é um dos melhores oradores da Herbalife Nutrition a nível mundial, requisitadíssimo, já deu várias voltas ao mundo, é uma pessoa com carisma, com uma empatia, e que é um prazer estar ao pé, é um privilégio poder usufruir de um tempo com ele, e é o meu patrocinador. Vou agradecer para o resto da minha vida, ele transformou a minha vida e a vida da minha família, sim, porque todos nós somos Herbalife Nutrition, e gostaria de chamar aqui Pedro Cardoso, membro da equipa Sherman, 30K. Olá, Dona Isabel, olá, Sr. Alexandre, olha. Toninho, tudo bem? Como é que ele foi? Bem-vindo. Eu pensei até hoje. Fiquei a pensar no capacete, mas pronto, acho que vocês vão me dar uma chance. Então, Pedro, eu acho assim, eu te conheço a... Vamos começar, eu acho que vou deixar a Isabel para começar essa conversa lá, porque quando eu conheci o Pedro, já tinha três anos, acho que na Herbalife, 4 anos, ele fez 30 anos, hoje está de parabéns, tá, Pedro, parabéns, 30 anos, né? Não é hoje, é 16 de junho. Foi 16? É. Pronto. O meu patrocinador já pôs aqui no grupo, 30 anos, foi dia 16 de junho, está a ver? Isso aqui está toda a gente, tem muita gente na linha, então, Isabel, fica tranquila que a audiência está bem alta. Que bom. Então, quando eu conheci o Pedro, já era presidente, já era o cara, né? Então pronto, mas... Eu queria ver lá, que era o Pedro, né, Isabel? Como é que foi lá esse começo lá? Pergunta aí, o mundo quer saber quem era Pedro Cardoso, o que fazia, o que comia, como vivia. Não, coisas desse tipo, entendeu? Alexandre, tu conhece desde que nasceu, né? Então, começa aí. Faz aquela pergunta lá dentro. Melhor jeito começar só já da parte da Herbalife?
Bem, ó, pessoal, só para avisar que eu estou aqui para o que vocês quiserem. Se vocês quiserem ficar. Olha, então vou eu, Bora lá. Eu conheço o Pedro há 30 e poucos anos. Eu saio e vocês ficam a falar à vontade de mim, fiquem à vontade. Eu conheço o Pedro há 30 e poucos anos. Na verdade, não pode ser há muito mais, porque eu também não tenho muito mais, não é? E então. Já há pouco mais de 30 anos. E lembro-me que o Pedro. Tu já eras um líderzinho, Pedro. Pequenino, lourinho, de olhinho azul, mas tu já eras um líderzinho. Uma vez safaste. Lembras daquele dia que me safaste a vida? Tu já me tinhas salvo a vida uma vez antes da Herbalife. Numa noite nós saímos para uma discoteca e houve uma discussão do driver, do namorado da minha amiga, que queria mandar o carro para uma ponte e tu foste. E tu não tinhas carta ainda para não. O João Stoffel e a Alexandra Dengusto. E eu peguei o carro e levei o carro, não tinha carta ainda. Não tinhas carta, meu Deus, não. Meu Deus. Mas já sabia dirigir. E ainda bem que nessa noite não tinhas bebido. Ou tinha, né? Ou tinha. Olha, Pedro, é tão engraçado. Quando tu foste, tu contas na tua história, quando tu foste à livraria nas Amoreiras, no shopping center das Amoreiras, em Lisboa, à procura do nome Herbalife numas revistas, tu nem imaginavas o que te ia acontecer, pois não? Não tinha ideia nenhuma. Na realidade, Isabel, contando um bocadinho da história para quem não conhece, o Zé Luís, que está aqui na chamada, inclusive, fez um ótimo podcast connosco também, o Zé Luís foi a Londres, o Zé Luís conheceu a Carol Lorenz, o Zé Luís voltou e disse-me que tínhamos um negócio, não sabia exatamente o que era, e disse que era Herbalife. E qual era a tendência normal na época, Isabel? Quando nós... era ir às revistas à procura, né? Não tinhas o Google? Até porque tu vê bem, em 1992 Portugal não estava ainda no mercado comum como está hoje, quer dizer, hoje Portugal é um país da Europa. Naquela época era assim, as coisas aconteciam na Europa e Portugal a gente ia ver nas revistas, né? Tanto os carros quanto as coisas ia ver nas revistas, não é como hoje, que vai-se ali a Espanha, vai-se a quando nem há fronteiras mais. Então eu e o Zé Luís fomos lá às Amoreiras à procura do nome Herbalife, né? O nome Herbalife em algum lugar. E não conseguimos encontrar o nome Herbalife em lugar nenhum, pura e simplesmente. E nisso, deu-se uma certa descredibilidade e tal. Pronto, ficámos assim a olhar um bocadinho um para o outro. Depois o Sr. Alan Lourenço, eu naquela época trabalhava na Avon Cosméticos, em Queluz, ali ao pé do Palácio, ali... Infelizmente no centro industrial de Queluz, todos os dias eu andava e havia aquela fila de carros, estás a ver, voltava para Lisboa. Eu era um afortunado, porque eu ia trabalhar contra o trânsito. Então eu ia para Queluz, pegava todo o trânsito de quem vinha para Lisboa. E depois eu vinha para Lisboa e eu olhava a cara daquelas pessoas de manhã, Isabel, e é tão triste, não sei se, talvez, pronto, acho que a gente já não passou mais por isto, mas tu vês as pessoas de manhã, elas estão com uma cara, elas estão coisa, e era uma hora e meia de fila, né, que em Portugal a gente fala de bicha, tá, uma hora e meia de bicha para conseguir chegar a Lisboa, e eu olhava para aquilo e dizia assim, eu sou muito sortudo, né, porque eu sempre olhei as coisas para o lado positivo, né, tenho essa vantagem, eu sempre assim, sou muito sortudo porque eu ando ao contrário, então eu ia para lá. E quando eu recebi o telefonema do Sr. Ana Lourenço, eu estava no escritório, não havia telemóveis na época, aliás, os telemóveis vieram exatamente naquele ano, 92, eu lembro-me que tu tinhas um telemóvel deste tamanho, que era uma mala, parecia a mala do James Bond, que era um telemóvel, tá? E eu recebi aquela chamada e falei com o Sr. Ana Lourenço, e ele perguntou-me se eu tinha interesse em mudar de vida e que eu tinha que ir a Londres. Ele não me disse que era HLM, ele não disse que era Herbalife, ele não disse nada. Ele só me disse se eu quisesse alguma coisa eu tinha que ir lá. E nisso eu tive que tomar decisões. Pedi dinheiro emprestado ao meu pai. Naquela época o meu pai tinha negócios em Londres, tinha umas agências de coisas, umas coisas lá em Londres. E como o meu pai também tinha que ir a Londres naquela época, que é uma coisa que eu acho que eu não falo muito, eu acho que nós fomos até juntos, se não me engano, nós fomos até juntos a Londres nessa época. E lá em Londres eu fui na apresentação com o senhor Alan Lourenço e pronto, e começou toda a história ali da Herbalife. Foi ali que depois eu voltei,
entreguei os produtos à minha mãe começou a ter resultados, e logo de seguida começámos a pensar. Naquela época não havia produtos em Portugal, então a gente tinha que arrumar produtos em Espanha, não sei se te lembras disso, e tudo começou assim. A Herbalife ia abrir em Portugal, faltava alguns dias para abrir em Portugal, então nós arranjámos alguns produtos em Espanha enquanto não abria em Portugal, e pronto, e foi assim que a gente começou. Lembro-me perfeitamente dos primeiros produtos que eu te entreguei, que tu achaste que era um absurdo, porque tu já tinhas usado os produtos, eu não me lembro exatamente, mas tu disseste-me que já estavas com resultados e tal, e eu disse, e tu estavas em Coimbra. E então eu peguei o carro, lembro que eu ia para o Porto, acho que ia para o Porto, e é engraçado, naquela época, Isabel, as coisas hoje são muito diferentes, mas naquela época nós não íamos para os lugares e ficávamos em hotéis. Eu ficava na tua casa em Coimbra, né? Aliás, a tua casa era um quarto que tu tinhas, um quarto que era um apartamento pequeno que tu dividias. Era um T1zinho. Era um T1 e tu dividias com a tua amiga a Teresa Diego, né? E eu ficava lá na tua casa, dormia no sofá e tal. Depois ia para o Porto, ficava na casa do Felipe, ia para todos os lugares, a gente ficava na casa das pessoas, não havia essa coisa de gastar dinheiro, nem pensar nisso, né? Até hoje a gente não gosta de gastar dinheiro, mas naquela época não tinha esse conforto. É hábito, hotel, é. É verdade. A gente não tinha essa coisa. Era muito normal na nossa época ficar na casa das pessoas. E portanto eu ia para o Porto, eu acho, e passei lá em Coimbra e deixei-te 7 produtos na autoestrada, não sei se tu te lembras disso. 8 produtos, porque produtos na autoestrada. Era os 500 pontos. Não era os 500 pontos. Era. Não era, era uma equipa de maratona. Era 8 produtos. Não, mas é engraçado, era uma equipe de maratona. Era 500 pontos, era 500 pontos, Pedro. Era 4, 8 packs, era 500 pontos. Lembro como se fosse. Mas a gente não sabia que era uma equipe de maratona. Já nessa altura, né? Era uma equipe de maratona, já viste? Pois é, era uma equipa de maratona, a gente é que não sabia. E é bom a gente explicar que na altura não era se eu quero um batido. Não, a gente era um pack de produtos. A pessoa tomava aquilo, se acabava. Ou compravas tudo ou não compravas nada, Isabel, não sei se vocês lembram, Alexandre, mas por exemplo, não havia, comprava um batido de morango, era tudo caixas, tinha que se comprar caixas, caixas 12, então o distribuidor tinha que comprar tudo às caixas. Quando não havia vulto? Tomou a decisão que podia-se comprar uma caixa vulto. De 12, que era 3 de cada, que eram 4 sabores, morango, e qual era o outro? Ou era 4 de 3? Morango, era fibra. Não, era 4 de 3. Era chocolate, bolinha e morango. E era 4 de 3. Era 4. E se a pessoa queria um Guaraná, ela comprava uma caixa de 12. Exatamente. Era assim. E uma caixa de fibra também era 12. Só vendia em caixas, então. Só vendia em caixas, né? Só caixas, só packs, só... Não havia produto avulso. Né? Não. Aconteceu aqui alguma loucura, coisa. Cara. Eu acho que ele saiu. Acho que ele desistiu. Foi a internet que deu uma instabilidade aqui, mas voltou. Está tudo bem. Acho que a internet... Só caixas, cara, que loucura. Mas voltou. A internet e do Sul tem estado com alguns problemas, mas pronto, vai e volta, tranquilo. Se vocês tiverem a ouvir aí, por favor, coloquem aqui na tela, tá? Está toda a gente a ouvir, Não, tudo certo. Pronto, tudo já voltou, okay. Acho que foi a internet aqui que deu uma instabilidadezinha, mas já voltou. Está tudo certo. E a tia Ju apareceu ali atrás, né? A tia Ju passou ali atrás, só para avisar da internet, mas a gente também já tinha visto que a internet não estava... Vamos chegar lá. Olha, Pedro, e tu lembras-te, do primeiro cheque que eu te passei para pagar os primeiros produtos? Eu lembro-me que naquela época nós aceitávamos cheques das pessoas, ou seja, naquele tempo as pessoas eram honestas. As pessoas pagavam cheque. Como é que é possível as pessoas passarem um papel e as pessoas aceitarem o papel e as pessoas cumprirem um papel, né? Porque hoje em dia não sei se seria assim, as pessoas escreveriam um papel e se ela, bem, não sei, talvez sim, né? Mas no Brasil houve uma época em que os cheques eram uma coisa muito normal, e em Portugal também passava o cheque, pronto. Aqui também era, né, Toninho?
Era. É, uma coisa. Uma coisa. De cartão de crédito, compra direto da Herbalife, paga em três vezes, fazem não sei o quê, depois paga. É uma maravilha. Incrível, incrível. Nós temos que comprar. Quando começou aqui, não aceitava cartão. Nós temos que comprar uma. Eu queria comprar, por exemplo, baunilha, um shake de baunilha. Eu tinha que comprar 12, uma caixa de 12, para revender. Se, por exemplo, eu tivesse 12, 11 baunilhas em casa, 11 morangos e não tivesse nenhum chocolate, eu tinha que dizer às pessoas que não existia o chocolate. Não, Pedro, o que a gente fazia. Lembra-se como é que fazíamos? É que nós promovíamos o sabor que tínhamos, que era o melhor, o mais espetacular. Então, mas sei lá, mas não tem mais sabores, não, só tem baunilha. Só tem baunilha. Porque não tinha mais os outros. Lembras-te onde é que nós tínhamos, onde é que começaste a fazer o tour, aquele primeiro tour com o senhor Alan Lourenço? Lembras-te quando é que começaste, em que cidades é que tu começaste? Olha, eu sei que o Alan Lourenço, depois que a gente começou o negócio, ele disse assim: olha, eu vou ir a Portugal e vou vos ensinar a ensinar a fazer o negócio. Internet dele está muito difícil. Não, não. Oh my God. Não, mas calma, isto, calma, isto vai e volta. Fiquem tranquilos que isto vai e volta, não se preocupem. Se fosse eu, estava preocupado, que eu não sei se está falhando a internet ou eu, entendeu? Eles gago tem esse trauma aí, né? Eu só quero fazer-te uma pergunta. Eu só quero fazer-te uma pergunta. Diz. O senhor Alan Lourenço disse que vinha a Portugal em agosto fazer um tour por não sei quantas cidades e que tu tinhas que arranjar gente nas cidades. E tu disseste, o que é que tu disseste? Em agosto. Não. Em agosto. A questão foi assim, a questão foi assim, é muito importante falares isso, porque é muito interessante. Nós tivemos uma escola, primeiro, Isabel, nós tivemos muita sorte na escola que nós tivemos, tá? Quando a minha internet estiver ruim, vocês não se preocupem, continuem a conversar que eu volto, tá? Fiquem tranquilos. É. Às vezes é só porque eu estou limpando as lágrimas com o lenço e tal. O senhor Alan Lourenço disse-me: olha, Pedro, já que tu queres fazer um negócio, eu vou aí. Mas ele só me disse isso depois de eu fazer 20 mil pontos de volume, Isabela. Ele não me disse isso por causa dos meus lindos olhos. Ele disse: ai, Pedrinho, tu tens olhos azuis, eu vou aí. Não. Ele disse-me assim: olha, Pedro, parabéns, 20 mil pontos de volume. E na realidade, isso aconteceu, Isabela, vou-te contar. Porque eu fiz o primeiro, eu no dia 16 de junho, tá, no mês seguinte, o meu objetivo era ser GET, tá? Porque toda a gente, eu sou competitivo, plano de marketing, não havia equipe mundial na época, tá? Deixar isso claro para vocês, não havia equipe mundial. Nem GET. Aquilo que havia, não havia GET, era NET. Era NET. Não havia GET, National NET. Expansion Team. E era preciso fazer 20 mil pontos. Então, eu fui lá e fiz 20 mil pontos de volume pessoal. E encontrei a Cátia Mirabal, que depois virou a diretora-geral da Europa, mas naquela época era uma atendente, e disse-lhe: Cátia, sou a primeira GET de Portugal. E ela disse-me: mas como és o primeiro GET de Portugal? Olha, eu sou o primeiro GET porque eu fiz 20 mil pontos. O Toninho está a mexer no telefone. O Toninho, não mexe no telefone, porque senão, se tu mexeres, sais e voltas, não mexe. Eu disse: olha, eu sou o primeiro GET de Portugal, por uma questão muito simples, porque eu fiz 20 mil pontos. E ela disse-me assim: olha, Pedro, mas eu quero-te explicar. E começou a tentar-me explicar o que era volume pessoal, o que era royalties, volume de grupo, volume disto, volume daquilo. Mas ela começou a entender que aquilo, como é que estava-me a deixar um bocadinho desmotivado. E disse assim: olha, liga para o senhor Alan Lourenço, que ele explica-te. Pronto, liguei para o Alan. O senhor Alan, fiz 20 mil pontos, depois primeiro volume pessoal, depois volume de grupo, e uma coisa é volume pessoal e outra coisa é volume de grupo, e não se confunde uma coisa com a outra, e tata, moral da história, é isso mesmo, fizeste 20 mil pontos, agora tens que fazer uns 20 mil pontos de grupo. E para te ajudar a fazer isso, eu vou a Portugal em agosto para te ajudar a fazer um tour com as pessoas. A única coisa que tens que fazer é marcar as salas, encher as salas de gente, eu faço HOM e tu vais aprender como é que se faz. Ótimo. E, portanto, de repente, eu tinha um plano na minha cabeça que eu tinha que ter de Portugal de norte a sul. Ele ia estar 6 dias e precisávamos fazer 7 reuniões. Então, um dia tínhamos que fazer duas. Não sei exatamente como é que foi que fizemos duas no mesmo dia. E comecei a pensar onde é que eu conhecia gente. Conhecia gente no Porto. Conhecia gente em Leiria, que era onde eu morava e naquele tempo era a praia. Conhecia gente em Lisboa.
conhecia gente do Algarve, tá? Conhecia gente nas Caldas da Rainha, onde eu tinha uma pessoa muito forte, mas eu disse ao senhor Alan Lourenço, desculpe lá, tudo bem que o senhor entende mais disto do que eu, mas agosto é verão e verão não dá para fazer isto, porque verão não tem ninguém. E ele disse-me assim, olha lá à tua volta, eu olhei, não tem gente por aí, tem, então vais, qualquer mês é mês. E eu disse, então pronto, então vamos fazer em agosto. Mas eu achei que não ia dar certo, Isabel, achei que não ia dar certo. E então, em agosto, marcámos uma das salas, foi São Pedro de Moel, acho que até foste tu que organizaste, ou a tua mãe que organizou, no hotel de Pôr do Sol, tá, uma salinha. Marisol. E a tua mãe foram convidar as pessoas da vossa família e os amigos. Antes disso, eu já tinha feito uma Leiria, no hotel de Dom Dinis, onde a minha mãe tinha o salão. Estás a ver? Fizemos nas Caldas da Rainha. Dom João III. Depois fizemos um nas Caldas da Rainha, com uma sala de 70 pessoas, que apareceram 4 pessoas. Estás a ver? Não apareceu ninguém. A pessoa que tinha convidado e disse que ia 200 pessoas. Estávamos numa sala de 70, não apareceu ninguém. E eu tenho uma pergunta. Mas apareceu uma pessoa que já tinha ido no dia anterior e que levou o marido, que foi a Rosa, que até hoje é uma cliente da Herbalife, caso tu não saibas. É uma distribuidora cliente há 30 anos, todos os meses ela vai comprando um produtinho. Tenho uma pergunta para te fazer, Pedro. Logo desde o início, é uma coisa que eu tenho imensa curiosidade, muito, muito, muita curiosidade. É quase um segredo para mim. A tua atitude era incrível, mesmo não tendo pessoas na sala. Tu convidavas 100 pessoas e tinhas 5 pessoas. E a tua atitude era incrível. Como é que tu fazias isso? Como é que tu já eras assim? Não era assim, Isabel. Eu não era assim. Como é que tu lidavas com a frustração e com a decepção? Eu nunca percebi que tu ficaste... Eu nunca percebi que tu estavas triste. Mas, olha, Isabel, a questão é assim. O Alan Lourenço me ensinou isso. Porque durante esse tour aconteceu isso. Percebes? No primeiro tour que eu fiz, por exemplo, a sala de São Pedro estava cheia. Lembras-te? Era, claro. Sei lá, 20 pessoas, estava cheia. Tá? A sala do Porto estava cheia, tudo estava cheio. E quando nós chegámos às Caldas da Rainha, tá, que eu acho que até foi essa reunião que foi mais cedo, tinha uma sala com 70 cadeiras vazias e tinha 5 pessoas sentadas. E o Alan virou-se para mim e disse, agora eu quero ver se tu és homem, né? Agora é que eu quero ver a tua raça, que é muito fácil fazer e estar entusiasmado com a sala cheia. Eu quero até ver agora a fazer a mesma coisa que tu fizeste os outros dias, tá, com a sala vazia. E então aquilo foi uma, estás a ver, tipo assim, eu estava a olhar para mim, né? Então eu tive que fake it till you make it, né? Então eu fiz ali. Então foram sortes, eu acho que nada é sorte, tudo tem uma razão. Mas então ali eu entendi, estás a perceber, que não é o número de pessoas que estão na sala. Isso depois aconteceu mais tarde em Porto Alegre, com o Toninho, se o Toninho quiser contar essa história também está interessante. Aconteceu-me em vários lugares depois, Isabel, e aconteceu contigo também. Pedro, mas eu estive presente em muitas reuniões dessas e eu tenho sempre uma curiosidade enorme e se olhar para trás, de pensar como é que tu aguentavas emocionalmente, sabes? Estavas sempre entusiasmado, não era porque, sabes, não era porque morria uma andorinha que a primavera acabava e continuavas e no dia seguinte, convites, ficavas horas no carro à porta da minha casa em Coimbra a convidar pessoas, não subias, só subias depois de ter feito não sei quantos mil convites. E mesmo que as pessoas não viessem, tu nunca perdias esse pique, nunca deixavas de estar entusiasmado. O que é que tu sabias para estares assim? O que é que tu vias? Onde é que tu tiveste a visão? Que visão é que tiveste? Né? Oh, Isabel, onde é que conseguiste a visão da Herbalife? Não foi a visão, foi talvez os treinos. Porque, por exemplo, eu lembro-me perfeitamente do Michael Cole dizer assim, se vocês tivessem um terreno na vossa frente com 1000 pedras e debaixo de uma pedra tivesse um cheque de 1 milhão de euros, quantas pedras vocês levantavam? E a gente dizia, levantava todas. E dizia, levantava todas não. Porque depois de levantar 10 ou 20 e de ter trabalho, começa-se a duvidar. Quando as pessoas começam a ouvir no teu ouvido, a dizer que afinal, quem te garante que tem um cheque debaixo de uma delas? Quem te garante? Então, tudo isso era o quê? Era treino, percebes? Eu estava muito claro o treino na minha cabeça. Então, eu fazia as coisas porque estava claro para mim o que é que eu tinha que fazer, o que é que eu não podia fazer. Por outro lado, Isabela, eu matei a minha vaca logo imediatamente. Eu saí do meu emprego. Eu tinha que dar certo. Claro que eu tenho pai, eu tenho mãe, tá? E naquela época eu podia dar certo, certo?
Mas tinha assim, havia também essa questão pessoal, não é? Eu larguei o emprego, tinha que dar certo. Tinha, e um belo emprego, e um belo emprego, Pedro. Mas um percebes, não tinha como. Tu vê, por exemplo, outras pessoas, minhas, nossas amigas, por exemplo, o Conde e outros, demoraram mais tempo para largar o emprego. Estás a ver? Algumas pessoas do nosso grupo demoraram mais tempo, seguraram, tiveram mais segurança. Mas naquela época, tipo assim, talvez a falta de segurança minha fez com que eu fizesse. E depois, ó Isabel, é assim, nós estávamos agora numa reunião de chairmans esta semana, tá, sobre, e falámos muito sobre recrutamento, tá? E então foi muito engraçado porque chamaram falaram que na... Sabes, as pessoas começam as teorias do recrutamento. Tem que recrutar isto, tem que recrutar aquilo e não sei o quê, tem que falar... E, de repente, o Stefano Graziani falou algumas coisas interessantes sobre recrutamento e trazer os clientes para distribuidores, etc. E depois entrou um tipo da Índia, lá, um Chazi lá da Índia, e disse, a única maneira que tem de se ensinar a recrutar é recrutando. Mês passado recrutei 18 distribuidores novos, fiz 3 supervisores, 4 supervisores, por isso que os distribuidores na Índia recrutam. Então, essa sempre foi a melhor maneira de fazer com que o grupo trabalhe. Se tu queres que as pessoas façam, tu tens que fazer. Não vale a pena dizer-lhes com teorias e dizer-lhes... Porque, Isabel, eu vou dizer uma coisa. Tá, eu tive muita sorte na minha vida, ter-te encontrado, foi uma delas, o meu primo, o Toninho e outras pessoas que estão aqui na chamada. Mas tem uma coisa que foi que eu tive muita sorte. Foi, eu ouvi as palavras certas do Mark Hughes na hora certa. E eu perguntei ao Mark Hughes. Mark Hughes, tá? Eu só encontro pessoas, eu não consigo encontrar ninguém igual a mim. Eu queria encontrar uma pessoa igual a mim. Não sei se isso te aconteceu a ti. E eu perguntei isso ao Mark Hughes numa sala com 200 pessoas em Frankfurt. Foi logo no meu segundo mês, ou terceiro mês da Herbalife. Eu fiz os meus 1000 pontos de royalties e participei da reunião de tabuladores. Por isso toda a gente está aqui, tem que trabalhar como um louco para estar na reunião de tabuladores da extravagância. É isso que faz a diferença. Então eu fui na minha primeira reunião de tabuladores, o Mark Hughes estava lá, eu tive a oportunidade de fazer uma pergunta e o que é que eu lhe disse? Olha o inteligente, oh, Isabel, olha aqui a inteligência. Senhor Mark Hughes, Pedro Cardoso de Portugal e tal, eu queria dizer, eu não encontro ninguém igual a mim, como quem diz, só encontro idiotas, né? Só encontro os idiotas, eu trabalho que nem um cavalo e não encontro nenhum igual a mim, tá? Claro que ele é esperto e disse, ah, então você encontra pessoas melhores do que você, porque eu sou as piores do que você, não é? Mas na minha cabeça eu só encontrava gente pior que eu, ninguém trabalhava como eu e tal. E ele disse, ah, você quer encontrar um igual a... tu queres encontrar um igual a ti? Quero. Pronto, é muito simples. Trabalho em dobro que vais ter um igual a ti. Pronto, foi assim que ele me falou e acabou-se a conversa. Olha, estás e já agora... Entendeste, agora Isabel? Fazer... Então, na minha cabeça, nunca foi... Olha, a Isabel tem que fazer o mesmo trabalho que eu tenho que fazer. A Isabel tem que ter a mesma dedicação a mim. Não, nunca te exigi isso, nunca vou exigir. Estás a perceber? Aliás, nós temos até alguns desacordos de negócio, tá? Tanto eu contigo, com o meu primo, com o Toninho, porque é isso mesmo, cada um tem a sua maneira de fazer o negócio. Somos distribuidores independentes e temos que ter respeito pela independência dos nossos distribuidores, certo? Mas eu, se quero fazer um igual a mim, tenho que trabalhar em dobro. Pronto, e ficou claro. A segunda outra pergunta que eu fiz para o Mark Hughes, Isabel, foi que eu só encontrava pessoas que faziam 200, que faziam 1000 pontos. Naquela época, eu queria arranjar pessoas que faziam 10 mil pontos, pessoas que faziam 20 mil pontos. Mas não, eu fazia 10 mil, fazia 15 mil e as minhas pessoas só faziam 1000 pontos. E eu disse, Mark Hughes, como é que eu vou ser presidente se eu só arranjo pessoas que fazem 1000 pontos? E ele disse, meu Pedro, quantos pontos é para ser presidente? Eu disse, 200 mil. Pronto, eu disse, a resposta está dada. Eu disse, como assim? Então, está dada, 200 pessoas a fazer 1000, pronto, faz 200 mil pontos. E talvez, Isabel, tu não te lembres disso e eu vou-te relembrar aqui. Quando eu entrei na Herbalife, o meu compromisso era muito maior do que o teu. Estás a ver? O meu compromisso era maior que qualquer pessoa do meu grupo. Eu cheguei a presidente praticamente, não sei se tu eras GET na época, estás a ver? Talvez eras a única GET, porque os outros estavam agora a fazer GET. O Vasco estava a fazer GET, o meu primo acho que ainda não era, o meu primo foi equipe mundial 6 anos, não é, primo? Então, tu vês, o meu compromisso já era de ser presidente e o compromisso das pessoas à minha volta era o máximo de GET. Estás a ver? Então, mas porquê? Porque o Mark Hughes disse-me, é possível nós fazermos muita gente com pouco. E isso no início é muito chato, porque no início eu me sentia muito mal, tipo assim, porra, não conto ninguém que vai ser presidente, não conto ninguém que vai ser GET. Mas depois a médio e longo prazo fez a fortuna que eu tenho hoje. Porque o que é que acontece? Eu tinha muita gente, fiz muitas linhas diferentes, estás a ver? E com isso,
quando eu ganhei o meu primeiro cheque de presidente, com 6%, foi uma loucura o dinheiro que vinha. Porque eu tinha na época, sei lá, 30, 35 linhas ativas naquele momento. Estás a ver? Então, quando a gente vê hoje essas pessoas que fazem muitos royalties, etc., que a gente vê, é o que é isso mesmo. É um trabalho árduo de muitas linhas. E pronto, e olha, se eu não encontrei gente que fazia 10 mil, mas eu encontrei gente que fazia 1000. Depois, essas pessoas passaram a fazer 5, 6, 7, 8, 10 mil, no teu caso, milhões de pontos, né? O teu grupo hoje faz milhões e milhões de pontos, assim como o do Toninho, são milhões e milhões de pontos, mas naquela época era só Isabel com 7 produtos lá na autoestrada, estás a ver? 8! Pedro, tu... 8, equipa de zona. Ei, Pedro, tu chegou à presidência... Tu desde o início tens essa postura de não chatear, entre aspas, ninguém. Aí eu podia contar uma data de histórias sobre isso. De não pôr pressão em ninguém, de a pessoa faz, não faz, não faz, e a gente vê muitos distribuidores que não são assim. Tu quer que tu foste sempre assim? Por isso que estavas a contar agora, de procurar muita gente, sempre. Alexandre, eu acho que a gente é aquilo que a gente gosta de ser e a gente não é aquilo que não gostaria que fizessem connosco. Porquê é que eu entrei na Herbalife? Tá, vocês três conhecem muito bem, mas a Isabel e o Alexandre acho que conhecem melhor. Vocês sabem como eu tenho um pavio curto e como eu gosto de uma confusão. Vocês sabem exatamente como eu gosto de armar uma confusãozinha e já sei com a mão, enfiando a mão em alguém. Então, é uma coisa que é minha, não adianta, eu tenho essa coisa dentro de mim. Tá? Então, eu não podia ter um patrão, Alexandre. Se eu tivesse um patrão, era só uma questão de dias para eu lhe enfiar a mão na cara. Pronto, é tão simples quanto isso. Também. Depois eu vi, através do meu pai e através de outras instituições, eu quero ter uma data de empregados. Também não queria. Eu não queria ter empregados. Então, tanto que eu, quando saí da universidade, ainda se pôs uma ideia de eu montar uma empresa, etc. Mas na minha cabeça, pá, eu preferia a segurança de um emprego a uma empresa que eu teria que ser o responsável. Quando a Herbalife apareceu, trabalho a hora que eu quero, quando eu quero, não tenho que chatear ninguém, ninguém tem que me chatear a mim, não sou patrão de ninguém, não tenho empregados, estás a ver? Isto encaixou em mim. E depois eu tenho um problema, Alexandre, que vocês também sabem, tá? Que é assim, eu nunca gostei de acordar cedo. O meu horário biológico em Portugal é 12:00, 4:00 da manhã. Então é 12:00 eu acordo, 4:00 da manhã eu vou dormir, certo? E vocês dizem, poxa Pedro, e porquê? Porque eu nasci no lugar errado. Eu devia ter nascido em outro lugar. Por exemplo, se eu tivesse nascido no Brasil, eu ia acordar às 8:00 e ia dormir à meia-noite. Estás a ver? Se eu tivesse nascido em Los Angeles, eu ia estar no fuso certo. Eu era para ter nascido lá em Hollywood, né? Porque eu estava no fuso certo. Mas aí o que é que acontece? Opa, eu ia trabalhar para aquela luz e voltava todos os dias. Aquilo era um sofrimento. Eu tinha que acordar, estás a ver? Porque era um sofrimento, porque eu não conseguia dormir cedo. Mas tinha que acordar cedo para ir trabalhar. Então, quando a Herbalife disseram que eu podia trabalhar a hora que eu quero, com quem eu quero, do jeito que eu quero, estás a ver? Agora, quem sou eu para ficar te enchendo a paciência a ti que não queres trabalhar? Não. Agora, existe uma outra coisa, e acho que nós aprendemos isso com o Mark Hooks, com o Jim Rohn, e sobretudo com outras pessoas que já não estão hoje mais na Herbalife, mas que a gente aprendeu que tu tens é que inspirar as pessoas. Tu não tens que ficar a dizer às pessoas o que elas têm que fazer, tens que as inspirar. Diz que é informação e inspiração. Então, tu tens que dar a informação às pessoas e tens que inspirar pelo teu trabalho. Pedro. Peraí, ó, António, desculpa lá que já depois passa um bocadinho. O Pedro falou agora aqui do recrutamento e de recrutar muito e encontrar pessoas e nenhum igual a ele. Pedro, tens uma coisa que eu também acho. Que é muito especial em ti e que é única, porque tu não tinhas um perfil de recrutamento. Tu tanto recrutavas um empregado de um restaurante como recrutavas um engenheiro, estás a ver? Tu sempre tiveste a capacidade inata, ou não? Eu não sei como é que tu... Não, Isabel, entendi, vou-te explicar. De criares empatia com qualquer pessoa. Vou-te explicar isso. Qual era o segredo, Pedro? Não, vou-te explicar. É a minha vivência. Tá, isso é a minha vivência. Porquê? Porque eu sou da Gandra dos Olivais. A Gandra dos Olivais é um bairro pobre de Leiria, não é?
Não um bairro chique de Leiria. É um bairro... Mas dentro da Gandra dos Olivais tem o Eduardo Lopes Capinha, né? E tem a Maria Chibanta. Né? Então, tem tudo, né? Tem a mulher com 30 filhos e todo mundo passa fome. E tem o gajo rico, milionário e tal, tá, tá, tá. Tem tudo ali. Então eu sempre me dei com os filhos da Maria Chibanta e sempre me dei com o Eduardo Capinha, que era o meu melhor amigo de infância. Tá? Então isso foi um início. Depois eu fui para a Leiria. E quando eu fui para a Leiria, eu fui estudar nos franciscanos. Tá? E então eu tive... Antes disso eu estudei no Nossa Senhora de Fátima, depois estudei nos franciscanos, onde eu conheci a turma dos franciscanos. Depois eu fui para o liceu, conheci a turma do liceu. E depois fui para a escola comercial, conheci a escola comercial. E também me dava com o pessoal da Cruz da Areia, tá? Que era, não sei onde é que tu estudaste, dizia, tu é Marinha Grande. Então dava-me com as turmas todas. Eu tanto ia à Soraia, que era o lugar que tinha, como ia à Esplanada, como me dava com o pessoal de Henrique Sommer, inclusive o teu grande amigo, nosso grande amigo António Galamba, o toque virou um dos meus melhores amigos todos os tempos. Então eu dava-me com a coisa boa, com a coisa chique, com a coisa ruim. Tanto ia para os capuchos, e dava-me com o pessoal dos capuchos, como me dava, estás a ver, subia do liceu, íamos para os capuchos, a Adriana, a Paula e aquela turma toda dos capuchos, tá? O Rebolo, tá? O Rui, aquela turma... Não aquela estás a responder à minha pergunta. Era... Não estás a responder à minha pergunta. Não, estou a responder. Então a minha vivência... A minha vivência, Isabel, foi mudar-me com todos os tipos de gente. Mas não é isso. Tu criavas empatia, mas tu... É natural, uma pessoa quando começa na Herbalife, pré-julgar os outros, não é? E achar que aquele é bom e que aquele é mau. Tu não, tu achavas que todos eram bons, sabes? Mas tu... Isabel, o Marco dizia que nós não podemos pré-julgar. Que toda a gente tem capacidade. Mas a Herbalife dizia para a gente não pré-julgar. E segundo, tá? Eu me dava-me com essas pessoas todas, eram meus amigos. Estás a ver? Não eram pessoas... Porque, vê bem, talvez tu não saibas disso, mas quando eu era miúdo, muitas vezes eu saí de casa e atravessei a rua e do outro lado tinha uma fábrica, que era uma serração, e naquela fábrica tinha umas caldeiras e ali os miúdos de rua que dormiam na rua iam para ali à noite, não sei se tu sabes disso. E eu também tinha amigos lá. Então, às vezes eu saía de casa, ia lá, atravessava a rua, ficava lá com eles. Então, eu nunca distingui, acho que isso também tem um bocadinho a ver com meu pai também é assim, eu nunca distingui ricos, pobres, coisas. Ah, pá, tem os que são meus amigos. Até hoje, Isabel, na Herbalife, eu não distingo as pessoas pelo pinto, sabes muito bem, há pessoas que têm pinho alto e que não sentam na minha mesa, não querem nem conversa com eles. E há outros que não têm pinho nenhum, mas eu gosto da pessoa, estás a ver, é assim, eu sou assim, e eu acho que tu também és um bocadinho assim. Pá, tem gente que a gente gosta e tem gente que a gente não gosta, não interessa se tem dinheiro, se tem isso, se tem aquilo, se tem aquilo. Há outros que não. Que já é assim, o que é que tu tens na vida? Então, dependendo do que tu tens na vida, eu vou gostar de ti ou não. Nunca fui assim. E talvez por isso, Isabel, eu tenho um trânsito livre com pessoas. Mas, Isabel, eu lembro-me, não sei se tu lembras disso, termos um distribuidor que eu é que lhe ensinei a palavra desodorizante. Eu nunca tinha usado um desodorizante. Ele cheirava, eu chegava com as mãos todas pretas. Desodorante no Brasil, não é? Tu lembras disso? Ele chegava com as mãos, porque ele trabalhava no time de serviço, e ele chegava com as mãos, eu nunca tratei mal a pessoa, sempre disse, vou-te ajudar aqui, vou-te ensinar, tens é que lavar a mão, tens é que não sei o quê, tens é que usar o desodorante, e pronto, estás a perceber, Isabel? Então eu acho que isso talvez tenha sido uma coisa. Por outro lado, sinceramente, eu acredito que se eu dei certo, qualquer idiota pode dar certo com a Herbalife. Então não é preciso ser uma pessoa tão espetacular, especial. E também te digo, eu acho, não vou falar de ti, porque és uma pessoa muito especial, mas eu e o meu primo não somos nada do outro mundo. Estás a ver, conhecendo-nos a nós que a gente se conhece, evoluímos, temos 30 anos de Herbalife praticamente, de treinos, etc. Mas de onde a gente veio, como a gente foi, estás a ver como nós fomos criados, que ninguém nasceu em berço de ouro e foi criado no luxo. Então acho que essa é uma grande vantagem, estás a ver? Eu aceito o cumprimento, mas eu também sou uma pessoa perfeitamente normal, Pedro, e realmente, olhando para trás hoje, nem consigo imaginar a vida que eu teria se não fosse Herbalife e se tu num dia não me tivesses obrigada a comprar a caixa e inscrever-me na Herbalife. Eu não consigo imaginar. No teu caso, são os produtos, né? E os resultados. Os resultados da família. O teu pai, quando apareceu com aquela história da perna. Das dores de cabeça, meu Deus. Mas as dores de cabeça foi no início, estás a ver aquela coisa? Mas depois a questão da perna, quando ele chegou ao pé de mim e com aquele jeito do teu pai,
não, e mostrava-me a perna, isto aqui estava tudo não sei o quê, e agora é a minha perna, e a camisa está, aí tu ficas, pá, poxa, né? E ainda hoje, Isabel, eu estou aqui com um cliente, um amigo meu, estás a ver, olha que engraçado, estás a ver? Estas pessoas acham que a gente brinca com isto, olha aqui, cliente novo, começou na maratona na segunda-feira, com 99.3 quilos, e hoje está com 94.8, estás a ver, olha que loucura. Claro que a gente sabe que não é peso, sabe que é inchado, que ele está a ver águas, que ele está a vazar, é como dizer outro, ele está com o intestino cheio de merda, faz-me cair, já sai 2 quilos, né? Mais água, já sai mais nada. Mas, pá, só de pensar nisso, estás a ver, o entusiasmo que ele está, esta semana, a quantidade de gente que ele já referiu, amanhã ele vai para um evento que está cheio de amigos meus, entre aspas, que não acreditam, estás a ver? Imagina, este fim de semana vai ser uma loucura total. Se eu não arranjar pelo menos uns 5 ou 6 clientes este fim de semana, não me chamo Pedro Cardoso. Então, não é porque passaram-se 30 anos, estás a perceber, Isabel? Isto aqui não para nunca. A gente, aliás, eu já disse para vocês algumas vezes e disse: quando eu morrer, tá, eu quero uma lápide. Tem gente que quer ser cremado. Eu não quero, porque se vocês me cremarem, não vou ter uma lápide. Eu preciso de uma lápide para continuar com o meu negócio. E lá tem que estar escrito: aqui jaz Pedro Cardoso contrariado. Não esqueçam de por lá dizer que eu estou lá, mas estou contrariado, está certo? E para mais informações sobre produtos e negócios, vocês põem lá o número de telefone de alguém da família, ou pode até pôr o teu, Isabel, se tu quiseres, não tem problema nenhum. Então, o que eu quero, sabe, é uma coisa assim que isto para mim não para nunca, estás a ver? Isto é, não para nunca. Enquanto houver um de nós, isto não para, não tem jeito. Não para, não para. O que é que te faz? O que é que te faz continuar entusiasmado? Já não fazes isto por causa do dinheiro. Qual é o entusiasmo? Olha, Isabel, eu acho que a gente não pode menosprezar o dinheiro. O dinheiro é sempre bom, importante, e a gente gosta dele. E eu estive nessa tua casinha aí que tu estás, e vou dizer uma coisa, né? Onde a Madonna tem casa aí, Philip Stark tem casa aí, Isabel Margarida tem casa aí, Natália Ferreira tem casa aí. Houve. Nós melhorámos um bocadinho, né? Nós melhorámos um bocadinho o nosso nível, né? Antes, Pedro, da Herbalife, eu não tinha nenhuma possibilidade de sequer imaginar que tu pudesses ter uma casa, porque se tu fosses engenheira química de muito sucesso, jamais poderias ter. Só, não estou a falar de tudo o que tu tens, né? Essa é uma das casas que tu tens. É impossível. Era a vida inteira, mais 5 vidas, e ainda assim não se comprava uma casa dessas. Então, o dinheiro é importante, mas o dinheiro é uma consequência daquilo que a gente faz. Se o dinheiro for a razão principal, normalmente não dá muito certo. As pessoas que correm atrás do dinheiro, o dinheiro corre deles. Aliás, conheço várias pessoas do nosso grupo que ganharam muito dinheiro, tá? E estão pobres, não têm sem nenhum. E outros ganharam pouco dinheiro e têm muito dinheiro. Então, o dinheiro é uma coisa que a gente tem que, número um, respeitar. Segundo, a gente não aceita desaforo. Então, não gastem dinheiro que não é necessário. Nós em Portugal tivemos a felicidade de ter 3 ou 4 crises económicas durante os últimos anos. Graças a Deus que antes da pandemia nós já tínhamos tido pelo menos 4 crises, né, Alexandre? Pelo menos as 4 ou 5 crises económicas que nos ensinaram a lidar com o dinheiro, né? Porque no início, Isabel, toda a gente ia lá, comprava Porsches e comprava carros e comprava isto e comprava aquilo, não era? E depois, de repente, o cheque baixava e não sabia o que é que haviam de fazer. Mas infelizmente, agora, ou felizmente, agora a gente já sabe o que é que há de fazer ao dinheiro, altos e baixos do negócio, e a gente está. E durante a pandemia foi a coisa mais incrível, que nós, em março, quando a pandemia atacou, eu apavorei-me no sentido... É engraçado que muita gente não sabe disso, não é por causa do dinheiro, graças a Deus a gente tem dinheiro para viver muitos anos, mas eu apavorei-me pelas nossas pessoas que a gente pôs no negócio, estás a perceber, Isabel? Porque a minha responsabilidade não é só sobre mim e a minha família. A minha família é a minha organização. Então, por exemplo, está aqui o Conde, ele sabe disto, o Conde está aqui na chamada. Eu, em 2008, acho que foi 2008, não é, primo? 2008, a crise económica pegou em Portugal muito feio. E o meu primo aqui não tinha dinheiro para pagar a prestação do carro. E aquilo me preocupava. E eu não posso ficar a emprestar dinheiro ao meu primo, porque isso não resolve o problema, percebes, Isabel? Tem duas coisas que não se deve fazer com distribuidores. Uma é sexo e outra é emprestar dinheiro. São duas coisas que não se devem fazer. Deve-se ajudar a pessoa com o trabalho para resolver. E eu estava muito preocupado com algumas pessoas do meu grupo, meu primo é um deles, meu primário outro, estás a ver? Porque são responsabilidade, é família.
e ver eles agora ganharem mais de 20 mil euros por mês, agora em 2022, estás a ver? Então a minha preocupação em março foi assim, epá, e se isto aqui vai dar o cocô? Eu tinha que arranjar uma solução. Graças a Deus apareceram as maratonas, que foi uma solução, graças a Deus que o grupo de Portugal tem uma força incrível, e eu sempre digo isso para os brasileiros, e muitos brasileiros não entendem isso, mas pelo menos os que são do nosso grupo e da Herbalife devem aprender. Os portugueses têm uma grande vantagem em relação ao resto do mundo, porque quando eles têm uma crise eles se unem, eles não se separam, eles não ficam aqui a brigar se eu sou da direita, sou da esquerda, sou daqui, unem-se. E os portugueses do nosso grupo, quando foi em março, viram uma crise e uniram-se. E ao se unirem, e nós em volta disso, conseguimos construir algo que foi incrível. E durante a pandemia nós crescemos os nossos negócios, Isabel. E é uma coisa inacreditável o que aconteceu. Oh. E enquanto uns, né, enquanto uns choram, outros vendem lenços. Então eu quero te agradecer também, o Nelson Carvalho está aqui, e toda a turma de Portugal, que realmente foi incrível. Mas vamos lá, mais perguntinhas. Pedro, então tu chegou lá, presidente, com o negócio de Portugal, basicamente, e depois... Eu acredito que depois que chegou a presidente que vocês olharam para o Brasil, né? Foi, ou para outros países e tal. A princípio, era sim, ali eu qualifiquei em Portugal. Eu qualifiquei para presidente só com o negócio de Portugal no ano de 1993, tá? Sim. O Brasil abriu em 95 e a gente começou a mexer aqui no final de 94, mais ou menos, que foi quando mais ou menos começou a ter algum negócio por aqui, porque ia abrir. Pronto. E naquela época era diferente de hoje. Naquela época, tu podia um pouquinho fazer um negócio antes. A própria Herbalife falava assim... Antes de abrir oficialmente, vamos ver se tem mercado, né? Então, nós começámos a vir aqui no final de 94, começámos a aparecer por aqui. Eu passei aqui o Réveillon de 94 para 95, em casa do amigo meu de Campinas, o Eloy, lá no Guarujá. E depois disso, o negócio em 95 abriu. E aí eu virei top do mundo, porque naquela época eu passei dos 30 mil pontos de royalties. Não havia muita gente no mundo com 30 mil pontos de royalties, não havia ainda 20k, 30k, 40k naquela época. Eu fiz logo 2 diamantes, tá? Depois cheguei a 4 diamantes muito rápido, e portanto, naquela época, para você ter uma ideia, eu viajava com Mark Hooks e Jim Rohn, fiz as extravaganças de 1995, 96... fui convidado nas 96, fui convidado em todas, no mundo inteiro. Então, tipo assim, estava numa fase muito boa de negócio, e pronto, e dali para frente a gente foi construindo a nossa organização e as coisas foram crescendo. Eu lembro quando começou, quando eu te conheci pela primeira vez, né, foi em Floripa, tinha aquela coisa, eu lembro que chegava aqui aquela revista, Pedro Cardoso, presidente, então pra gente aqui no Brasil era era Mark Hughes, depois Pedro Cardoso, era algo assim inacreditável. Então, a gente não se conhecia, a gente teve algumas reuniões no início, o primeiro contato foi uma reunião muito interessante, que foi, era para ser um mega evento em Porto Alegre, né? E a gente já sabia que tinha um grupo grande em Porto Alegre, aí o meu irmão, o Laércio, começou ele, o Cláudio, aquela turma ali, o Odete e tal. E aí a gente pensou, poxa, vamos ver, tem que participar, promover para a gente, cara, você tem que estar nessa reunião. E a gente lá arrumou os convites, sei lá, onde é que vai ser? Vai ser no... Nem tinha convite, eu acho que comprava na hora lá, mas era num hotel que era o Plaza, depois virou Plazinha, né? E aí a gente não entendeu, tudo bem, vamos lá para aquela reunião. Na realidade, eu não conheço essa história do vosso ângulo, do vosso lado. Uhum. Porque, na realidade, o que eu recebi era... Vamos contar essa história para o pessoal mais ou menos saber, que acho que é muito importante. Acho que é importante. Porque Isabel, quando você tem que ter boa atitude, olha, sala pequena, essa é uma grande história de atitude. Mas que já veio de trás, né? Não foi de agora. Inclusive, Isabel, também gostava que você contasse da tua primeira HOM, que é uma coisa interessante para o pessoal aqui, que não lembro, que eu disse que eu ia... Lembras? Aquela que eu disse que eu estou chegando e eu não tinha nem saído de casa. Essa reunião, António, foi assim. Eu recebi... Naquela época não havia a comunicação que há hoje, tá? Então, não havia telemóveis, não havia nada disso. E eu recebi... Não havia celulares. Então, eu recebi uma informação. Eu tinha um cara que já tinha um grupo grande, tinha feito 150 mil pontos de volume, o grupo dele. Tá? Um jogador de futebol, né? Um jogador de futebol, um cara famoso, o Carlos. Tá? Sim. E o Carlos tinha 150 mil pontos. Portanto, era milionário, primeiro mês e pá, pá, pá. Só que naquele momento, ele fez aqueles 150 mil pontos porque muita gente comprou o produto, só que a Herbalife estava abrindo no Brasil. E a Herbalife demorou muito para entregar os produtos. Para você ter uma noção, vencia o cartão
e não tinha os produtos. E as pessoas estavam pagando juros assim, de 30% ao mês naquela época, estava uma inflação louca. Enfim, moral da história, ele ficou puto com a Herbalife e ele, quando eu cheguei, né, eu naquela época a gente marcava, era data tal, eu fui São Paulo, me lembro, e aí fui para Porto Alegre. Quando eu cheguei em Porto Alegre, eu fui direto ao Plazinha, sempre foi para ser no Plazinha, tá, Toninho? É. Foi no Plaza, ah, era no Plazinha. Era. Aí eu fui lá para o Plazinha. Mas é engraçado, eu quando passei pelo Plaza, eu falei assim, era aqui que devia ter sido, né? Eu pensando. Sim. Quando eu cheguei no Plazinha, Isabel, e reserva o nome do Pedro Cardoso, eu falei, não tem reserva para o nome do Pedro Cardoso. Como não? Não tem. Ah, deve ter sido ligado, faz a reserva aí. Fiz a reserva, entrei. Ah, amanhã vai ter uma reunião aqui, você pode me mostrar a sala? Ah, mas não tem nenhuma reunião agendada. Como não tem uma reunião agendada? Uma reunião deve falar, ah, tinha, mas cancelaram. Eu falei, como assim? Cancelaram? Não, como assim? Não, tudo bem, botei minhas malas e liguei pro cara. Oi, Carlos, tudo bem? Pô, já cheguei aqui em Porto Alegre, como é que vai ser amanhã e tal, papapá. E ele falou, não tô indo. Como você não tá indo? Tá maluco? Não, cara, não tô indo, porque não sei. Aí começou a fazer um monte de queixa da Herbalife. Você sabe que quem faz queixa da Herbalife comigo não conversa muito tempo comigo, né? Porque eu vejo as coisas do lado positivo, não dá para conversar comigo, tá? E eu falei, ó, meu irmão, olha o que eu falei para ele, Toninho. Com você ou sem você, a sala vai ter cheia. Vai para PQP. E, puf, desliguei o telefone. Para tomar banho. Eu vou em Portugal, velho. Por amor de Deus. E o cara me cancela a sala, me tira essa onda. Para tomar banho. Só que agora eu tenho um problema, certo? Se eu não fosse de briga, se eu não fosse galo de briga, eu provavelmente tava lá... Né, chateado. Do cara. Não, eu falei, não, meu amigo. Não é assim. Não é, eu preciso de líderes. Eu não preciso de... Se eu gostasse de mimimi, comprava um gato gago, né? Assim, Toninho, que fala, né? Se eu gostasse de mimimi, comprava um gato gago. Aí não tive outra ideia. Cheguei lá e perguntei: tem sala aí de reunião? Tem. Qual é a menor sala que você tem? Ah, tem uma sala aqui com umas 10 pessoas. Falei: beleza, então me arruma essa sala aí, tá? E me arruma umas 10 cadeiras. Deixei 5 cadeiras empilhadas, Toninho, e botei 5 cadeiras na sala. E disse: pode ser que apareça alguém, porque estava promovido. Não era no Facebook, não era no Instagram, não era nas redes sociais, estava promovido pela nossa rede de fax, né? Que a gente mandava o fax para as pessoas, lembra? E tinha o fax e alguém podia conhecer alguém. Então eu mandei para a Marina mandou para outro, mandei para outro, ou eu mandei para a Isabel mandou para o Antônio Jorge, mandou para outro, já não sabia onde estava. E então eu fiquei esperando lá sentado. E aí, a hora certa, quando chegou, arrumei um sonzinho lá com o CD da Tina Turner. E aí chegou você, chegou o Formiga, chegou o teu irmão Laércio, chegou o Cláudio Moresco, o teu irmão Fábio. Taqueda. Taqueda e o Formiga, né? É. E não me lembro mais ninguém. Era vocês. Acho que tinha mais um outro distribuidor lá, o Alberto, acho que estava lá também. Então era tudo presidente, tudo presidente hoje. Incrível. Praticamente milionário presidente. E foi interessante que ali, cara... Pô, tu era tudo que tu falou ali. É, a gente saiu daí para pôr em prática e ficamos inspirados. Para nós foi uma reunião, como tu falou, a sala cheia, né? Lotada, tava, não tinha mais cadeira, tava tudo fora de controle. Chegou mais um outro ali. E ali começou a Herbalife para gente com a visão. Mas até então, ô, Toninho, o pessoal não entende que não é o tamanho da sala, é o número das cadeiras. Você espera 50, bota 25 cadeiras, tá? Você espera 100 pessoas, bota 50 cadeiras. Mas... E o que é legal disso, Pedro, é assim, ó, que hoje a gente vendo aqui tu falando, é uma coisa que vem lá de trás, vem Mark Hughes, vem Alan Lores, vem, é o aprendizado, porque a gente pensa assim, pô, o Pedro falou, e depois, no futuro, a gente vai vendo os treinamentos, e aí, não, mas peraí, foi o Alan que falou isso pro Pedro, não, foi o Mark Hughes que falou isso pro Alan, e a tua capacidade de duplicação ao pé da letra é uma coisa impressionante. Sim, eu lembro que, depois, mais tarde, a gente... Cresceu, começou a sair presidente, eu qualifiquei milionário. E aí surgiu a necessidade de que tu trouxe, de, cara, nós precisamos fazer uma mini extravaganza, um grande evento. Mas era um negócio assim... Antes de continuarmos aí, eu e tu fizemos tour pelo Rio Grande do Sul inteiro. Ah, sim, fizemos, é verdade, antes de chegar, é verdade. E a tudo gente que era saía... cidade, tudo que era cidade na serra e tudo. Lembra que veio uma vez um amigo teu português que foi junto com a gente foi falar para até Ijuí, falar pra esse, por tudo. Se falar para esse pessoal aí, ninguém acredita. Os portugueses, se falar quem é o cara, ninguém acredita. Se e eu falar para você, quantas cidades nós fizemos, Toninho?
Cara, pegava numa semana, a gente fazia 10 cidades, cara. Esse cara fez com a gente uma semana, não foi? Uma semana que a gente acabava em Floripa? Sim. Falei assim, ó, eu tô em tour, se tu quiser, tu vem encontrar comigo, a gente faz o tour e acabamos lá em Floripa. Aí tu passa uns dias lá com a gente. Ele passou duas semanas aqui com a gente. Uma semana em tour, Isabel, reunião, impressionadíssimo com as reuniões, impressionadíssimo com tudo. Depois chegamos aqui, ficou aqui em casa, com a Ju, com todo mundo aqui, tá? Com os meus filhos, tem foto. Agora adivinha quem é Isabel Fernandes? Miguel Vieira. Ai, que giro. O Miguel Vieira, o grande, talvez um dos maiores estilistas designer. De Portugal, né? Designers de Portugal. Então, vocês que são portugueses, imagina. O Miguel Vieira fez tour comigo por todo o sul do Brasil. Inacreditável. Com o Toninho, né? Lembra, Toninho? Então, lembro. E outra coisa, Pedro. Agora, tu falou do tour. Eu lembro que antes mesmo de você estar casado com a Ju, né? A gente já fazia os tours logo no início. Fazia os tours e tal. E o Pedro... porque, assim, para mim, cara, é como se... E acho que isso é verdade. Existem dois Pedros, tá? Era um Pedro Herbalife, o Pedro presidente, que a gente, pô, o cara 100% de foco. Eu nunca vi o Pedro tinha uma capacidade de concentração naquilo que era importante naquele momento, não mudava uma vírgula, nada. E tinha um outro Pedro, que era o Pedro depois que acabou a reunião, depois que eu tava, que era o Pedro do... Entendeu? E o Pedro, assim, eu lembro que o primeiro tour que eu fui fazer com o Pedro, a minha preocupação, o que, que esse cara vai comer? Eu já pensava assim, né? O que come um presidente? Cara, a gente parava, o Pedro, para aqui, parava no lugar, aí eu lá, pô, mas aqui não é muito bom e tal, e o Pedro, pô, chega lá, oh, um sanduíche aí, que eu não sei o que, eu falei, não, o cara vai comer isso, cara, será que vai passar bem, vai passar mal, vai chegar lá? Cara, e assim, ó, é isso que eu gosto e tal, vou comer aquilo ali, e eu falei, pô, esse cara, sabe quando tu se identifica? Porque vem daí também, né? Então, como é que esse cara, assim, tem essa capacidade? Uma das coisas, Pedro, que eu sempre percebi... O que vocês gostavam muito é porque eu sempre fui um cara de dormir muito. Eu dormia muito e vocês tinham esse problema, né? Que tinham que esperar para eu acordar, né? Esse era um grande problema. Não. E tu dormia, ele estava cansado no carro, né? Daqui a pouco eu olhava e ele falou assim, ele avisava ainda, né? Só um minutinho, Toninho, fica quieto. Ele baixava assim, cara, 10 minutos. Quando ele acordava... Ele não acordava como a maioria das pessoas acordam. E aí, tudo bem? Ele já acordava fora de controle. Cara, tu fora que tu tá tão animado, vai ter tantas pessoas na reunião, vamos ter aqui. Naquela época, Toninho, eu dormia 3 horas por noite em média. 3 horas, 4 horas no máximo. Eu queria era trabalhar. E sabe, Pedro, só para confirmar, para mim, tu é um cara que sempre... nunca na tua cabeça, eu vejo que tu nunca dependeu de ninguém, nunca teve isso na tua cabeça, sempre a tua competição era contigo. Olha, mesmo. O Neto tá aqui lembrando uma coisa pra gente, ó. É. O Pedro pedia pão com ovo. Pão com ovo, exatamente. Aí, ó. Agora não come mais pão, mas o ovo ainda ia. É. E uma coisa que eu vejo que tu é um cara que tu nunca tinha dúvida, nem pra, sabe, uma coisa, uma decisão que tu tomava, tu não tinha dúvida, tu não ficava pensando naquilo, tomava a decisão. E eu, às vezes, ficava com medo das coisas, que tu decidia, eu falei assim, nossa, isso Pedro, eu aprendi com o Vitor Pereira. Isso eu aprendi com o Vitor Pereira. Com o Vitor. Mas eu lembro que um tour, olha só, o Pedro estava solteiro, isso eu tenho que falar aqui, né? Olha que a dona Ju tá assistindo ali. A dona Ju tá aí. Vai falar, então, hein? E aí eu morava em Criciúma, e ele falou assim, vamos fazer um tour, que a gente ia sair dali, e depois tinha um grande evento em Porto Alegre, e depois de Porto Alegre a gente seguia para outras cidades, né? E era um evento tipo, mega evento, tinha lá 2.000 pessoas e tal. E o Pedro, não, então eu vou para Criciúma, que a gente vai, vamos fazer uma HUM aí, tal, depois a gente vai para Porto Alegre. E beleza, só quando ele chegou em Criciúma, olha só que uma coisa incrível, o Pedro falou assim, Toninho, tava lá solteiro no Brasil há um tempo já, e ele falou, cara, eu tô precisando casar, cara. Sabe quando uma pessoa fala algo pra você que você não acredita? Ali naquele dia eu falei, não, o Pedro casado, né? Com a vida que o cara tem, o cara viaja muito tempo, o cara quer casar, ele falou, preciso casar, cara. Eu, beleza. E aí passou, a gente fez a HUM, depois fomos pra um bar lá que... Depois daquele negócio de jantar, com a pessoa da HUM, e nós tivemos que viajar no outro dia de madrugada. Lembra disso, Pedro? Foi nesse dia que eu conheci a Juliane? Foi nesse dia. Aí o que aconteceu? Não, olha, deixa eu contar essa história aqui, que isso aqui é muito engraçado. Aí o que acontece? O Pedro estava lá no bar, eu disse, Pedro, eu vou dormir porque eu vou dirigir. E ele ia dormir. E o Pedro dorme 3 horas, tá novo no dia seguinte. Eu tenho que dormir porque eu vou conduzir o carro e tal. Aí no dia seguinte,
Está lá às 6 da manhã, né? Porque até a gente ia para Porto Alegre. O hotel já está o Pedro pronto, fora controle, mesmo jeito, animado. Foi, e aí, como é que foi a noite? Cara, nem sei, foi incrível. Tal, né? Pronto. E fomos já focados para o evento, chegamos no evento. E durante a viagem, voltou o assunto de, cara, tem que arrumar uma pessoa certa para eu casar e tal, tal. Eu disse, eu vou te apresentar uma pessoa, né? Ele, sério? Sério? Lá em Porto Alegre, vou te apresentar uma pessoa. E a pessoa é daqui de... Foi, de... Dali nós fomos para Porto Alegre para o evento. Sim. Aí chegamos no evento em Porto Alegre, tal, começou o evento e ele veio para mim. Quem é a pessoa? Eu já tinha até esquecido. Falei, ah, tá bom, vem cá. Aí a gente saiu fora da sala, eu mostrei para ele e fomos para fora da sala. Né? E não deu assim um minuto, a Ju saiu da sala para ir ao banheiro. Foi ao banheiro, nós ficamos na porta da sala esperando a volta, né? Toninho ficou tocaia na tia Ju. Não, ficamos ali. Agora, quando a Ju voltou, eu chamei a Ju. Ju, vem cá. Oi, tudo bem? Deixa eu apresentar aqui meu amigo Pedro. Tal. E ela... Aí o Pedro começou, prazer, Pedro Cardoso. Tá, tá, tá. Pedro Cardoso, todo poderoso. Todo poderoso, tá, tá. E aí ela disse assim, você não era o português que estava no posto de gasolina ontem à noite, tomando todas e não sei o quê. Eu? Eu? Acho que você está me confundindo. Aí tá. E aí o Pedro, ela entrou na sala, e isso que eu estou dizendo, quando tu não tem dúvida, cara. Naquele momento, Pedro, tu falou, vou casar com essa mulher. Eu falei, sabe quando você... Ah, para, Pedro, tá. Cara, e não deu até... Lembra que fomos pro show? O Pedro sabia tocar uma única música que ele tocava inteiro. Mas como eu tinha te falado, eu falei assim, ah, vou cumprir a minha palavra agora. Eu falei, agora vai ter que casar. Agora vai ter que casar. E foi num tour, cara. Foi num tour. Antônio, tu não, sabes Toninho, que... deixa eu te falar. Já agora que nós estamos falando aqui de questões pessoais, deixa eu te falar. Eu casei com ela porque a Isabel deu o avale. Porque se você... A minha mãe eu nunca perguntei, mas a Isabel tinha que perguntar. A Ju está a ouvir, mas ela sabe também que o Pedro já tinha trazido duas pessoas antes a Portugal... E que ele perguntava tanto, então, o que é que tu achas? E eu disse, veio a Ju, eu disse, E foi muito engraçado, porque é importante nós gostarmos de pessoa. Olha, a Ju está dizendo aí, dois artistas. Foi muito engraçado, a Ju veio para a minha casa, para São Pedro Boel, e ficámos a beber um copo, ou dois, ou três, a noite toda, e eu gostei dela. Ela era uma ótima companhia e continua até hoje. E que olha, já agora que estamos a falar de questões pessoais, eu tenho aqui uma pergunta super, super, não sei se estás preparado psicologicamente. Ó, Pedro. Ready? Nasceu, Pedro. Antes disso, o Vitor Pereira diz aqui que a Isabela é a casamenteira oficial da Herbalife. Eu adoro finais felizes, sabes? Adoro finais felizes. Eu sou tá buscando. Todas as pessoas que eu apresento alguém. Agora não está casado, mas vai ter que casar. Encontrou uma namorada, está super entusiasmado. Quem? O Vitor está com uma namorada super entusiasmada. Aprovado. E eu estou feliz por ele também, estou feliz. Finalmente o Vitor está top das galáxias. Final feliz. Final feliz. Mas ele merece. Encontrar alguém que o faça feliz e que ele possa também fazer a outra pessoa feliz. Olha, Pedro, mas eu quero-te fazer agora uma pergunta muito, muito especial. E tu respondes se quiseres. Tu casaste com a Ju, continuaste a trabalhar que nem um condenado, a trabalhar muitíssimo, a viajar muitíssimo, a fazer muitos tours, muitas HOMs, muitas reuniões, muitos treinos, muitos workshops, muitas mini extravaganzas, viajar para o estrangeiro, fazer muitas extravaganzas, viajar pela Herbalife, e é uma coisa que eu admiro muito, porque tu, não vou dizer aqui, tu és bonito, louro, tens olhos azuis, e um homem louro de olhos azuis, com sucesso, é muito apelativo, não é? E não há homens santos, mas como é que tu lidaste com isso, com o sucesso, com o assédio, que tu deves ter tido muitíssimo, não é? Porque hoje em dia, deixa-me só fazer aqui uma introdução, eu percebo perfeitamente o que é a transmutação sexual, não é? Que a pessoa quando está focada no trabalho e nas coisas, põe a energia sexual no trabalho, e somos todos crescidos aqui, já lemos e já sabemos muitas coisas sobre isto, mas tu eras muito novo,
e deves ter tido muito, eu nunca te perguntei isto, agora guardei para te perguntar agora aqui nesta altura, porque é uma coisa difícil para as pessoas. Mas é bom falarmos sobre isso, porque tem muita gente que se lambuza e estraga o negócio, estraga a vida, estraga os casamentos, estraga tudo. Isso é, não há dúvida. Primeira coisa, temos que saber quem somos e o que queremos da vida, primeira coisa. Eu tive um período da minha vida que eu tive solteiro e, portanto, aproveitei muito esse período, como tu deves imaginar. E quando tu aproveitas muito esse período, também chegas a um ponto em que entendes que não é isso que tu queres, percebes? Então acho que as pessoas têm que ter esses períodos da vida em que as pessoas aproveitam muito e sabem o que querem e sabem o que não querem. Não tenho dúvida nenhuma que o que faz uma pessoa estar bem é encontrar a pessoa certa. Aquilo que estavas a falar do Vítor, estás a ver, o Vítor é um caso claro, evidente em relação a isso. Encontrou a pessoa certa, pronto, encontrou a pessoa certa, a pessoa que põe para a frente, a pessoa... Depois eu queria também criar uma família, não se pode criar uma família e por outro lado, eu tenho exemplos na minha família, né, do que se não se deve fazer. Então, tipo assim, este pacote tornou-me quem eu sou. Agora, não há dúvida nenhuma que quem vai ao palco, e quem vai ao palco à frente de milhares de pessoas, tem assédio, não é? E as pessoas têm essa coisa de querer, sei lá, de gostar do sucesso e de chegar perto das pessoas que têm sucesso, isso é normal. Temos é que saber distinguir. Uma coisa o meu pai me ensinou sempre muito bem. O meu pai tinha uma secretária que era muito bonita, que era a Teresa. Não sei se tu chegaste a conhecer, Isabel, mas o meu pai tinha uma secretária sul-africana que era maravilhosa, era linda, maravilhosa. E o meu pai sempre dizia, onde se ganha o dinheiro, onde se ganha o pão, não se come a carne. E era uma coisa que o Zé Cardoso, apesar de em outras circunstâncias, o meu pai, toda a gente sabe, meu pai está no nono casamento, eu tenho irmãos com 7, 8, 9 anos, portanto, meu pai... Mas é preciso saber distinguir uma coisa da outra, e eu acho que isso o meu pai deixou-me bem claro para mim, e eu acho que onde se ganha o pão não se come a carne, pronto, e o resto é conversa. É muito inspirador isso para toda a gente, e para mim, pessoalmente, é muito inspirador, porque tu sempre mantiveste essa parte da família e de continuares focado no trabalho, mas não deixares que isso te anestesiasse, que o sucesso te anestesiasse e te tirasse do foco. Oh, Isabel, essa questão do sucesso é uma coisa muito interessante, tá? Porquê? Porque nós vemos hoje pessoas que viram, sei lá, Goethe e já se empinam o nariz de uma maneira, ou milionários ou presidentes. Eu acredito que quando eu virei presidente eu também empinei o nariz, só que já foi há 29 anos atrás. Eu também acredito que quando eu virei chairman no ano de, no fim de dezembro de 2004, eu também me empinei o nariz. Epá, mas foi 2004, já lá vai 18 anos. Então, quer dizer, o tempo também se torna a pessoa mais, como é que eu tenho de dizer, porque afinal tu não és assim tanta coisa, estás a ver? Então, não és tão único assim. Acho que com o tempo, Isabel, eu estou a viver uma fase da minha vida em que eu preciso cada vez de menos coisas, percebes, Isabel? Acho que tu também deves estar nessa fase. A gente precisa de menos coisas, a gente precisa de menos, sei lá... Eu preciso de menos coisas agora, eu tenho menos necessidades do que eu tinha há uns anos atrás. Então, cada vez a gente tem mais dinheiro, por exemplo, e tem menos necessidades, porque as coisas estão pagas e porque a gente já tem casas demais, a gente já tem carros demais, a gente já tem coisas demais. Estás a ver? Então, tu olhas assim, é assim que eu me sinto. E então também tu te sentes assim um bocadinho mais, tipo assim, quer aparecer menos, quer estar mais low profile, quer ser mais tranquilo. Mas houve uma época da minha vida, lógico, que eu queria aparecer, eu queria ser o Jaco Mori. Eu andava de Ferrari com um casaco vermelho, né? Estás a ver? E verde, era pior ainda, dizer, né? E verde, a pessoa não pode dizer assim, a pessoa diz assim, eu quero ser um gajo humilde e andava de Ferrari com um casaco verde, ou com um casaco vermelho, com um grande crachá, ao ponto que um dia eu parei o carro na porta da discoteca e o gajo achava que eu era um manobrista e deu uma chave para um Porsche. Então é... Estás a perceber? Tem umas coisas assim que me aconteceram na vida. É interessante. Hein, Pedro? Olha... Dá para fazer um contexto aqui da... Como é que surgiu as mini extravagâncias, né? Porque foi uma coisa interessante que o grupo começou a crescer e um certo dia você me procurou e falou assim, cara, a gente precisa fazer uns eventos, só que tem uma coisa, cara. Eu não tenho paciência para organizar aquilo que tu já falou hoje aqui. Tiver que lidar com um cara lá de, que não sei o que, do convite, que o convite é isso, ou custa caro, ou... Pronto, eu já vou bater em alguém. Nunca servi para estar na porta, Toninho. Nunca servi para estar na porta. Se tu, eu lembro que tu falou assim, se tu fizer essa parte, deixa o resto, eu quero cuidar do palco, da direção das coisas, do evento e tal, se a gente fizer isso,
nós temos chance aqui de fazer um grande evento e dar uma oportunidade para muitas pessoas crescerem nesse negócio. Pronto, ali começou as mini extravagâncias e eu basicamente era eu e ele na altura, de cuidava dessa parte lá em Portugal, a Isabel, né, basicamente eu sei que coordenava as mini extravagâncias, mas tem umas coisas das mini extravagâncias que era um evento top, focado, um evento com um planejamento incrível, mas tinha os momentos divertidos. Porque o Pedro era sempre assim, toda mini extravagância ele tinha que aprontar para alguém. Tinha que ter uma coisa que ele não tinha que aprontar para alguém. Então aquilo é interessante, como as coisas apareciam. Além que sempre fazíamos um sketch divertido. Sim. Além da sacanagem interna, nós sempre arranjávamos também um sketch divertido no palco sobre alguma coisa. É. E tudo que aparecia nas mini extravagâncias, por exemplo, você vê uma coisa lá, deu algum problema, Toninho, vai lá e resolve. E que ele não queria, lógico, certamente, botar foco para aquilo que, pronto. E eu sempre aprendi uma coisa, quando o Pedro falava, fique tranquilo, deixa comigo. E aí, lembra de Joinville, nós temos, acho que foi uma das maiores mini extravagâncias que a gente fez, com 7 mil pessoas. Não, primeiro tem que botar temos que falar sobre quem era o nosso palestrante. Estava vindo um cara dos Estados Unidos chamado Gary Cox, que era considerado um dos maiores caras de motivação do mundo. Ele pediu da lista de exigências dele, Tony, fala aí da lista de exigências. Primeiro o Pedro liga assim, tipo, mas ele pediu assim, não foi com tempo, foi tipo, faltava 2 semanas para o evento, ele pediu que queria uma cobra gigante, uma dessas sucuri, jiboia, sabe aquelas cobras gigantes e tal? Ó, precisa de uma cobra. Pronto, e para conseguir um animal desse tem que ir com zoológico, autorização do órgão competente, todo aquele processo. Faltava. Butantan, teve que ir lá para o Butantan, São Paulo. Tudo, Butantan, manda casa lá, e-mail, tal, vem autorização, vá, tudo certo, pegar a cobra. Quando estava pronto, faltava mais uns 5 dias para o evento, ele falou assim: não, o Pedro, Toninho, ele não quer mais a cobra, ele quer uma aranha. Nossa senhora, uma aranha. Esse cara todo, tudo de novo. A correr uma carangueira, aquelas aranhas grande, gigantes e tal, né? Aí conseguimos no zoológico aqui de Balneário Camboriú, pegamos lá tal aranha e tal, leva aranha, o cara que vai trazer aranha para o evento e tal. E ele era o palestrante do domingo de manhã, era o cara que ia começar o evento no domingo, não foi, Pedro? Era domingo, pronto. Aí, 9 horas da manhã. 9 horas da manhã, dia 7 de setembro. E 7 de setembro é a data da independência do Brasil, onde tem aquele desfile militar. E ninguém, nem nós, nos tocamos que ia ter desfile em Joinville e nem onde ia ser o desfile. E aí, pronto, estamos lá dentro do evento, começa o evento, começou mais cedo, tal, Tina Turner começou, chama Gary Cox, tá ele lá, traz a aranha para o palco, tá aquela concentração, tem que achar uma pessoa que tem medo da aranha. E ele começando a pensar, de repente, começa um som na rua, um barulho de banda, aquela coisa toda. O Pedro sai lá da sala dele. E o Gary Cox tinha que ter silêncio. Porque não. Qual era o ponto dele? Ele dizia que qualquer pessoa podia superar os seus medos. Então, Isabel, o que é que ele fazia? Ele procurava uma pessoa que tinha medo da aranha, ele com a aranha na caixa, e as pessoas saiam correndo. E ele encontrou uma mulher completamente apavorada por aranha. E levou ela para o palco. Disse, não, a aranha está ali, está dentro da caixa, não tenha medo. E foi falando com ela, foi falando. Bem, moral da história, tirou a aranha da caixa, botou a aranha nele, pegou a aranha. Bem, passava 1 hora, a mulher está com a aranha na mão. O que prova que todos nós podemos melhorar os nossos medos. Esse era o tema. Só que no meio dessa apresentação, dele tem que estar calmo e tranquilo, falando que a mulher começa uma banda lá fora, tocando uma barulheira da porra. Aí eu falo, Toninho, vai lá resolver essa merda, por amor de Deus, para com isso. Fique tranquilo. Aí eu saí, Isabel, porque quando a gente chegou de manhã, não tinha ninguém nas ruas. Os carros, tudo ali na frente, tudo certinho. Tava todo mundo dentro do evento. Eu falei, ah, vou 5 lá. 5 mil pessoas deve no evento, Isabel, 5 mil. Não, Aí eu pensei, deve ser alguém que ligou um som do carro aí, já vou dar um esporro no cara. Chegou lá, pronto, já chamei 2 segurança. Né? E vem comigo, caramba. Quando eu chego fora da porta do evento, sinceramente, umas 15 mil pessoas, tá? A rua toda, um palanque, eles tinham montado ali, um palanque, e a banda do exército, e desfilando aqueles carros do exército. Tá? Os blindados. Os blindados. No palco tava
o comandante do exército, o governador do estado, todo mundo lá no palco. Cara, eu falei, meu Deus do céu. No que eu cheguei lá fora, a banda parou. Aí porque o governador ia falar, ia começar os caras a falar e tal, deu aquele silêncio e tal. Eu voltei, e o Pedro, e aí, resolveu? Resolvido. Falei, tudo certo. E Eric Cox seguiu, e o Pedro, beleza, cara, top, show. Tá, né? Não passou, tem mais barulho, porque só foi o cara falando. Passamos o dia, o Pedro tá tranquilo. Quando eu cheguei numa tarde, falei assim, Pedro, deixa eu te contar o que que tinha lá fora. Cara, tá o exército. E aí, quando eu contei ali, e aí, o que tu fez? Poxa, eu cheguei lá, na frente do palanque, falei pro comandante do exército, pro governador, dá pra vocês parar com esse barulho que o Gary Cox tá no palco? Na hora, os caras falaram. Olha, Toninho, mas também nós fizemos uma mini extravaganza em Fátima, tá? E a Isabel assinou um contrato com o Santuário de Fátima, que não podia ter nudez, não podia falar de vendas. Não podia, era, Isabel? Era, a lista era imensa, lembra, Isabel? Era imensa, imensa, imensa. Aí já começamos com a Tina Turner e as mulheres tudo praticamente em shortinho, tá dançando. Eu disse, Isabel, acho que a gente não passa das 11 horas aqui, daqui a pouco o bicho vem acabar logo. Gente aqui. Mas sobrevivemos, né, Isabel? Sobrevivemos. Sobrevivemos, foi um massa. Pedro, António, deixa só... porque nós temos agora um tema muito atual que... Não vou falar aqui do Cristiano Ronaldo, que ele ainda vai parar ao Barcelona, já não vai ao... Ainda não apareceu nos treinos, portanto, não sei para onde é que ele irá. Vai para o Sporting. Não. Ou vai para o Barcelona, vai para o Inter. Não, de Porto Alegre. Não. Ele quer ganhar tudo. Ele é o máximo. Mas não é esse tema que eu queria trazer aqui. Eu queria trazer o que é que deu na cabeça do Pedro quando um dia... Não era comprar os bilhetes para ir à extravaganza. Ele alugou um avião, fretou um avião para nós irmos à extravaganza. Nós fomos para Atlanta. 1994. O nosso congresso anual, a extravaganza, era em Atlanta. Era um evento mundial. Orlando. Não, Atlanta, Pedro. Orlando. Nós fomos para Atlanta. 94 foi para Atlanta, não, para Atlanta, Atlanta. Mas foi 95. Parámos em Gander. Pedro, o que é que deu na cabeça para fretar o avião? Eu tive, é não simples, sei eu vou-te explicar o que é que aconteceu. Na primeira extravaganza levei 50 pessoas. Foi Barcelona 93. 94 foi Orlando, acho que a gente levou 100 e poucas pessoas. E agora o objetivo era levar 300 ou 400 ou 500 pessoas. Então a melhor maneira que uma pessoa tem para se compromissar em levar pessoas, é já pagar o transporte. E quando tu pagas o transporte, e cada um no seu nível, quando eu paguei o avião, agora o avião tem que sair cheio, não havia conversa. Assim como, por exemplo, tem gente aqui desta chamada, que vai para Barcelona para a extravaganza, e tem gente aqui que vai para a extravaganza em São Paulo. Se tu, de repente, fretares um autocarro, e com o preço que estão as viagens aéreas, etc., não há mais low costs, esse low cost já acabou, né? Vocês já repararam, né? Que as low costs agora são ao preço das high costs, e que só está a piorar pela falta de gente. Então, por exemplo, se eu fosse morasse em Portugal, eu fazia uma farra muito grande, que era arranjar um hotel em Barcelona, arranjava um autocarro, e pronto, agora já tenho que pôr 45 ou 50 pessoas lá dentro. E se for um autocarro com 50 pessoas, não tem como dar errado. Agora a gente sabe, eu só tenho 15. Tenho um autocarro para levar 50, pá, não se pensa em outra coisa. Quer dizer, não se pensa em mais nada, só se pensa em levar pessoas. E como é isso que cria royalties? Levar pessoas para a extravaganza é que cria royalties. Quem leva 50 pessoas para a extravaganza, novas, é quem cresce o negócio. Neste caso, eu tinha um bocadinho mais de ambição. Pensei, pá, vou fretar um avião, e fretámos um avião. E pronto, e lá fomos nós no avião fretado, e o fretado foi cheio. E lembro perfeitamente, Isabel, que à última da hora tinha uns 10 lugares vazios. Ficámos duas noites sem dormir a tentar falar com pessoas e a ver como é que nós vínhamos fazer. O avião foi cheio. Então, essa é a grande coisa. É assim, tem que se tomar decisões. Claro, tem gente que diz assim, tá, mas tu podias ter perdido o dinheiro do avião. Tá, pois podia, mas é assim, a gente não pode olhar o lado negativo, temos que olhar o lado positivo. E se eu levar 500? E pronto, levámos, não sei, o avião era grande, lembras-te? Era um 777, era grande para caraças. Ainda se fumava, lembras-te? Fumava-se dentro do avião. Vinha gente a fumar lá atrás.
Nossa, uma confusão desgraçada. Lá atrás e lá atrás, que é todo lado. Mas muita gente estava nesse avião, que alguém estava no avião, o Vítor Pereira está aqui, está a dizer, o avião, tu estavas no avião, primo? Estava. Estavas, pronto, foi uma loucura. Eu sobrevivente. Eu e a minha família toda. Ainda bem que aquele avião não caiu, porque se aquele avião caísse, não havia Herbalife no Brasil. Parámos em Gander. Em Gander, num aeroporto. Em Gander só fizeram merda. E houve uma data que roubaram o free shop todo lá do... Não roubaram nada, era só, estavam lá só brincadeira. Nós tivemos que sair do avião e escorregava-se no gelo, meu Deus. Pois era. Ó, pessoal, qual é as últimas perguntas que a gente já... Parece que não, vou-vos falar... Olha, eu quero fazer uma pergunta. Eu vou-vos falar uma coisa que vocês não vão acreditar antes de vocês fazerem as últimas perguntas. Já passou uma hora e meia, tá? Então é só para vocês entenderem como o tempo voa. Nem senti. Então vamos lá. Quero fazer uma pergunta só para terminar. Vamos lá para as últimas perguntas, primo. Vamos lá. Se alguma vez, desde que tu começaste, tiveste dúvidas sobre a Herbalife? Se a Herbalife era o caminho? Nunca. Se alguma vez tiveste algum tipo de dúvida? Nunca tive dúvidas sobre a Herbalife, nunca tive dúvidas sobre os produtos. Nunca tive dúvidas sobre o negócio. Tive algumas dúvidas sobre mim, às vezes. Tipo assim, se eu ia ser capaz. Lembro-me perfeitamente de um dia... Eu sempre tive uma planilha com as contas e com as coisas. Sempre fui muito organizado nessa coisa das contas. E lembro-me perfeitamente, pá, de um dia estar em Lisboa. Acho que era ainda na Estefânia, naquele apartamento da Estefânia. Acho que vocês lembram-se que o Zé Pedro morava por cima de mim, né? O Zé Pedro dos Chutos. Falecido Zé Pedro, grande amigo nosso. E eu estava no computador e eu tive ali uma espécie de um bug, tipo assim, parecia que eu já tinha falado com todos os meus amigos, parecia que eu já tinha falado com toda a gente e eu não via, pá, quem é que eu ia falar mais, percebes? Tipo assim, deu-me ali um bug na minha cabeça, parece que não havia, e de repente eu disse assim, pá, mas eu já falei com toda a gente e agora não sei como é que eu vou fazer o volume este mês, estás a perceber? Foi uma coisa assim. E foi quando eu entendi que o negócio não era só feito com pessoas que eu conhecia, podia ser feito com pessoas que eu não conhecia. E que as pessoas que eu não conhecia eram muito mais do que aquelas que eu conhecia. E pronto, e fui para a rua, e fui fazer o meu trabalho, e falar com gente, e resolvi dali para a frente, e nunca mais estive nessa circunstância. Eu falo muito com o António Jorge sobre isso, que é ter números de telefone para ligar. Então, todas as pessoas que falam com muita gente têm muitos telefones para ligar, ou para fazer clientes, ou para fazer distribuidores. Se todos nós tivermos em cima da mesa muitos telefones para ligar, nunca vamos ter problemas com a Herbalife. O problema é quando a gente não fala com ninguém e começa a ficar envolvido e achar coisas. Eu nunca achei nada, nunca tive tempo de achar nada, porque eu sempre estive ocupado a falar com os meus distribuidores. Ainda hoje eu estou ocupado com os meus clientes, ainda hoje eu estou ocupado com os meus distribuidores, então eu estou sempre ocupado, estás a perceber, Alexandre? Mas lembro-me perfeitamente de eu que ligava-te e tu eras um gajo muito porreiro, porque eu tinha uma pessoa que sempre me dizia o que eu queria ouvir, eras tu. Acho que tu foste a pessoa mais bem treinada que eu treinei. E eu ligava para o meu primo, tipo assim, 9 horas da manhã. Estás a ver? Ligava: ô primo, estás bom? Tudo bem? Porreiro e tal? Então vá, quantas pessoas já tens para o STS? Ou para a HOM? Ele sempre tinha gente para ir para a HOM. Ele sempre estava a qualificar para tudo. Tá? Eu falava: então, primo, como é que vai? Não, este mês já está. Área VIP? Não, este mês já estou na área VIP. Não, este mês. Tá. Não, este mês, Pedro, estou aqui com planos, isto aqui vai fazer pelo menos uns 10 mil pontos. Eu ficava todo contente. Eu, quando desligava o telefone de falar com o meu primo Alexandre, era assim: epá, este gajo agora vai. Estás a ver, tipo assim, Isabel, a minha prima Graciete vai ver que afinal o filho dela vai dar certo na Herbalife. E depois chegava ao fim do mês, estava lá zero. E era zero. Deve ter acontecido. Aí ele vinha-me com uma desculpa. E dizia-me assim: é pá, pois é, que mês passado deu... Mas já falava que este mês já estava bem empilhado, não sei o quê, tratando, e depois zero outra vez. Ó, primo, olha, tive de ter muita paciência contigo. Ou tu comigo, não sei. Artista, hein? Tu podes contar para o pessoal que eu te mandei arranjar o emprego. Claro, lógico. Eu não estava a contar muita coisa, né? Porque não queria contar agora muita coisa. Mas essa foi a melhor decisão de todas, porque... Tu largaste o teu emprego, mataste a vaca no início, né? Logo, antes de começar. E a mim mandaste-me arranjar uma vaca, porque foi a melhor coisa que eu fiz. É porque, só para pôr em contexto, quando eu entrei na Herbalife, eu já tinha trabalhado 2 anos. E tu tinhas acabado de sair da universidade, ou seja, nunca tinhas trabalhado. Eu ainda estava a acabar a universidade, nunca tinha trabalhado. E na realidade, eu sempre tinha tido uma vida boa, né?
E, portanto, eu não sabia muito bem o que eram as dificuldades da vida. E, portanto, trabalhar foi a melhor coisa que me aconteceu. Porque eu passava 3 meses a trabalhar e lembro-me até hoje que tu foste fazer uma HOM à Marinha Grande, para lá num sítio, no Operário ou alguma coisa assim. E na altura a gente conversava sobre outras coisas. Mas, pá, vai lá ter comigo, temos conversado. Não sobre a Herbalife, sobre outra coisa. Mas espero que mandou-me ir à HOM para conversar com ele sobre outros assuntos. Né? E eu sentei-me naquela primeira fila e pensei assim, o que é que eu estou a fazer da minha vida? Né? Começaram as histórias novamente e foi a decisão mais inteligente, foi ter ido trabalhar, o que fez-me ver que a Herbalife era a melhor coisa do mundo. Né? E trabalhaste ali um tempo, arranjaste emprego um tempo e depois voltaste para a Herbalife e pronto, e daí para a frente... É a história. Aliás, vai ser um dos convidados do podcast em breve, portanto vai ser interessante ouvir a tua história. Ô Pedro, Toninho, vamos fazer uma pergunta que assim, que é uma, como é que tu lida, por exemplo? Eu sei que tu sempre ganhou muito dinheiro com a Herbalife, né? E eu imagino, eu presenciei até algumas vezes pessoas te procurando para outros negócios, entendeu? Tipo, sócio, te envolver. E sempre que a tua postura sempre foi, meu negócio é Herbalife. E às vezes assim, ó, parecia ser bons negócios, mas tu nunca tirou teu foco da Herbalife como negócio. Me fala um pouquinho disso, como é que tu... Primeira coisa, eu não quero ser o cara mais rico do cemitério. Tá? Esse não é o meu objetivo. Tem gente que quer ser o cara mais rico do cemitério. Não é o meu objetivo. Depois tem uma coisa que eu tenho muita sorte também. Uma coisa, não sei se a Isabel estava nesse treinamento, não sei. Mas nós temos um grande amigo em Portugal, que hoje está meio biruta assim, mas é um cara que eu gosto muito dele. Chama-se Luís Filipe Costa. E o Luís Filipe Costa, ele quando nós começámos o negócio, ele tinha um amigo lá nos Estados Unidos chamado Michael Detmers, que era um cara que era famoso e ele até estava numa companhia que era concorrente da nossa. Ele nem estava na Herbalife, ele era outra companhia, que era uma empresa que vendia filtros, outro negócio. Mas ele disse, esse cara aí tem um curso muito bom e a gente tem que assistir ao curso, que é um curso aprender a dizer a palavra não. E eu achei aquilo uma idiotice. Então nós passámos um fim de semana inteiro, Toninho, inteiro, a aprender a palavra não. Não. Só a dizer a palavra não. Que é uma coisa que a maior parte das pessoas tem muita dificuldade. Então, toda a gente tem a dificuldade de falar com a palavra não. Sabes o que é que tem que fazer? Tem que fazer esse curso. Como agora é tudo online, procura como dizer a palavra não. Já vai ter lá. Que quer dizer assim, por exemplo, Toninho, eu não tenho nenhum problema, toda a semana tem gente que me liga a pedir dinheiro emprestado, toda a gente, normal, tá? E eu aprendi a dizer que não, tipo assim, mas isso foi um processo que entrou na minha cabeça. Por exemplo, eu penso assim, quando alguém vem pedir dinheiro emprestado, na minha cabeça automaticamente diz, quem empresta dinheiro é banco, então vai ao banco, e pensa assim, se essa pessoa... tivesse doente, ela vinha se consultar comigo ou ia no médico. Então é automático na minha cabeça. Então a pessoa, é como se a pessoa tivesse enganado no lugar onde eu estava a ter a porta. É como se eu fosse dono de um açougue ou de um talho e a pessoa quer entrar lá para comprar vinho. Eu disse, meu amigo, isso aqui é um talho, tá? Isso aqui é um açougue. Então, o vinho é ali na adega. Na minha cabeça funciona dessa maneira. Então quando a pessoa chega ao pé de mim, eu sempre digo, olha, deixa eu dizer uma coisa, tá? Se esse negócio é tão bom e tão incrível, então vai lá, faz, e depois a gente encontra-se aqui para ver um copo. Entendeste? Porque até hoje, Toninho, e tem gente que tem muito mais dinheiro que eu, a Isabel tem uns amigos dela que têm muito mais dinheiro do que ela. Podes até baixar o teu microfone, tem um cachorro aí Toninho. Tá? A Isabel tem uns amigos dela que têm muito mais dinheiro do que ela, tá? Mas não tem a nossa vida. Entendeste, Toninho? Não tem a nossa vida. Sim. Eles podem ter mais dinheiro, mas não têm a nossa vida. E o que eu gosto mesmo é da nossa vida. Tá? E nós não precisamos de muito dinheiro para ter a vida que nós temos. E não precisamos ter muito dinheiro guardado para ter a vida que temos. E não precisamos de muita coisa, porque nós temos um negócio da Herbalife. Por exemplo, um jogador de futebol. Ele sabe que vai acabar a carreira. Vai acabar ali. O próprio Cristiano Ronaldo, que é bilionário, etc., vai acabar. O dinheiro que ele recebe do futebol vai acabar. Entendeste a diferença de quem está na Herbalife? Sim. Tá? Eu estou... Veja bem. Se eu me comparar hoje ao Cristiano Ronaldo, ok? Provavelmente eu não sou ninguém ao pé do Cristiano Ronaldo, correto?
Mas se você me se comparar com os jogadores de futebol de 1992, eu estou mais rico que a maior parte deles todos. Porque eu continuei ganhando dinheiro, continuei evoluindo, continuei fazendo, e eles pararam de jogar. E aquilo que eles tinham, eles guardaram. E já era. E alguns gastaram, e outros não sei o quê. Então, você tem que entender. E a maioria, é gorda. 30, né? 40, 50 anos. Então, eu aprendi a dizer que não às pessoas sem ficar magoado comigo. Tá? Eu não fico magoado comigo quando eu digo que não a uma pessoa. Eu já disse que não ao meu melhor amigo. Entendeu, Toninho? Eu não tenho prazer em dizer isso. Talvez eu emprestasse dinheiro a uma pessoa que fosse meu melhor amigo que não fosse da Herbalife. Entendeu? Mas sendo da Herbalife, eu não posso fazer isso. É contra todas as regras. Tá? E eu vi o meu melhor amigo perder a casa dele sem eu poder botar o dinheiro para ele não perder a casa. Que é muito triste, é muito chato. Mas eu sei que eu não podia passar essa barreira. Eu não posso, entendeu? Tem coisas que eu não posso. Você entendeu? Eu não posso ir para a cama com a Isabel, você entendeu? Claro que você quer ser configurado, tá? Não posso, não pode, você entende? Por muito amor que eu tenha para a Isabel, por muito amor que a Isabel tenha por mim, não pode, tá? Não pode, por quê? Porque é contra tudo o negócio, você entende, Toninho? Então são coisas que são difíceis de você entender, mas que tem que estar bem claro na minha cabeça, sempre teve claro. Ó, vou te ajudar. Agora, você me fala, pô, Pedro, quantas pessoas estão oferecendo um negócio e você até ajudou os caras? Muitos. Muitas pessoas chegaram perto de mim e eu ajudei os caras a desenvolver o negócio deles. Eles fizeram os negócios deles. Beleza, fico todo feliz se eu puder usar a minha imagem, a minha pessoa para ajudar os caras. Mas não se envolver. Uhum. Por quê? Porque eu quero ter a vida bacana que eu tenho. Vocês imaginou, tá? Que se eu... Imagina que eu agora tinha 50 prédios aqui na cidade, como eu tenho amigos meus. Construtora. Que tem 50 prédios. Abriu a construtora. Eu não quero nada disso, cara. É tudo que eu não quero, uma prisão. Eu quero estar aqui tranquilo, sem funcionário, sem responsabilidade, sem ninguém me enchendo o saco. Mas isso vem também de ter visto meu pai com negócios, minha mãe com negócios, tá? Isso tem que ter passado pela tua vida, porque o ego é muito importante, tá? O ego de você querer o teu nome, por exemplo, né? Aí eu quero ver lá em Pomerode o meu nome, Antônio Zambuja, numa loja. Ah, quem é o cara? O dono da loja. Nós somos ninguém, gente. Olha para nós. Nós somos um bando de gente que tem dinheiro e tem um bottle. Não tem mais porra nenhuma. Entendeu? Então, a Isabel, por exemplo. As amigas dela lá, tem loja, tem não sei o quê, tem isso. A Isabel não tem nada. Só tem um Bentley conversível, uma Ferrari, mora no melhor apartamento da cidade de Lisboa e tem casa na comporta. Só isso. Entendeu? Mas quem é ela? Ninguém. Por quê? Porque não tem imóvel, não tem escritório, não tem armazéns, não tem fábrica. Mas a gente não quer nada disso, é tudo que a gente não quer, entendeu? E outra coisa, tá? Interessante, Toninho, que é importante. Se amanhã acontecesse qualquer coisa à Herbalife, não tem nada a ver com a gente. Nós somos distribuidores independentes. A Herbalife amanhã fechou a porta. Beleza! Se tu tem uma empresa que te paga, o que paga para mim é a Isabel e paga para ti todos os meses, tá? Mesmo para o meu primo, uma empresa que te dá 20 mil euros por mês, que, tua, que tu tira 20 mil euros. Se ela quebrar, tu perde tudo. Porque tu tem que pagar funcionário, tem que pagar financiamento, papapá, vai tudo pro pau. Então, você entendeu, Toninho? Tudo que está aqui que a gente tem hoje, entendeu? Então é só isso que eu quero. Ah, tem muitos amigos meus que têm muito mais do que eu. Não invejo ninguém, tá? Tem tudo que eu quero, graças a Deus. Tem mais do que eu preciso. E, claro, quanto mais melhor a gente tiver. Estamos trabalhando para ter mais e para fazer mais e para ter mais. Lógico e evidente. Mas perfeito. Pedro, para sair, tu não tiveste dúvidas em relação à oportunidade, em relação ao negócio da Herbalife? Tu não tiveste algumas dúvidas em relação se tu eras capaz, mas tu, confessa, tu alguma vez pensaste que 30 anos depois esta oportunidade estava melhor do que nunca, com o mercado a precisar de nós, a precisar com as pessoas a querer esta oportunidade? Com o avanço tecnológico que a Herbalife teve, com a capacidade que a Herbalife teve de se atualizar, de estar completamente teca-teca com a tecnologia, com os produtos sempre, com aquilo que o mercado precisa. Tu alguma vez imaginaste que 30 anos depois, confessa, 30 anos depois a Herbalife estava... O produto da Herbalife somos nós, tá? O produto da Herbalife somos nós, em todos os aspectos.
Claro que existe o produto da Herbalife, né? Os shakes, etc., que somos nós, no fundo, que vendemos e, portanto, nós é que dizemos o que o mercado necessita, né? Porque é tudo através da gente, tá? E nós somos o grande produto da Herbalife. Há 30 anos atrás, Mark Hughes falava que nós íamos fazer 5 bilhões. Então, a visão máxima, extrema, no limite, era 5 bi, tá? E ele falava 1 bi na Europa, 1 bi na Índia, 1 bi na China, 1 bi nos Estados Unidos e 1 bi na América do Sul, tá? É lógico e evidente que nós já passamos de 10, vamos a caminho dos 20, tá? Só que é assim, quando a gente olha para o mercado, a gente vê que está tudo para fazer. Então, por exemplo, olha para Florianópolis, a gente sente, o lugar onde tu estás, dá para notar que está tudo para fazer. Ou seja, a gente que está no negócio há muito tempo, a gente sabe que a oportunidade está muito... Agora, se você só passa todo o teu tempo junto de pessoas da Herbalife, e se você está só em reuniões da Herbalife, e se você só está na Herbalife, você começa a ter a ideia que Herbalife está em todo lugar. Mas assim que você sai desse meio e você vai para a rua, tá? E você vai no restaurante, por exemplo, e vê quantas pessoas estão de bottom, ou quantas pessoas estão ali da Herbalife, você vê que o mercado está todo por fazer. Se você entrar numa sala com 100 pessoas que não são da Herbalife, e pensar, pessoal, boa tarde aí, alguém aqui pode me falar quem é que está tomando shake aí da Herbalife? Vocês vão ficar impressionados com a quantidade de gente que vai levantar a mão, entendeu? E é esse sentido. E se nós já estamos fazendo 10 bilhões, tá? E em 10 bilhões de dólares, e ainda ninguém está levantando a mão, imagina quando o pessoal levantar a mão. Nossa. Acredito sinceramente que isto é um negócio. Se nós nestes 30 anos conseguimos fazer isto e ainda não atingimos o mercado, é provável que se a gente fizer 10 vezes isto, seria faturar 100 bilhões, a gente ainda não vai estar a tocar tanto o mercado. Então acredito que é um serviço, Isabel, para nossos filhos e nossos netos, não um serviço para a gente. É um serviço. Porque a gente olha assim, a construção civil. A construção civil já vem construindo há mais de 500 anos, né? Ah, não sei o que, já vem. Né? Ah, o pão, já vem vendendo pão há. Estás a ver, a Herbalife tem apenas 30, 40 anos. Então, quando a Herbalife tiver 150 anos, duas, três gerações de pessoas, etc., a gente vai começar a tocar o mercado. Mas acho que é um serviço para nós, para os nossos filhos, nossos netos, talvez até nossos bisnetos. É um serviço que tem muito serviço para fazer, estás a perceber, Isabel? Tem muito serviço. Até porque há uma coisa que é muito importante. Nós temos que... Estamos a fazer. Quando eu entrei na Herbalife, Isabel, as pessoas usavam os produtos cheios de medo. Era tudo cheio de medo. Era tudo... Epá, mas isso vai me fazer mais... Aquilo ao remédio de rato era quase a mesma coisa. Remédio de rato é ser boa, não é, Toninho? A gente dá remédio para os ratos ficarem boas. É. Também é coisa de português. Veneno. Claro, veneno de rato. Aquilo é veneno de rato, era assim, epá, isto aqui, as pessoas tinham medo. Os anos foram-se passando, começamos a ter pessoas, por exemplo, imagina, os meus filhos tomaram Herbalife no peito da mãe. Tá? Temos o Pedrinho ali, que está com 1,80m e não sei quanto, com um cavalo, toma batidinho todos os dias de manhã e todos os dias à noite, o teu afilhado, Isabel. Estás a ver? Então são pessoas, a minha filha é a mesma coisa, então todos eles começam a ter esta ideia, estás a ver, de levar para o mercado, pá, eu tomo Herbalife desde que nasci, estás a ver, eu já tomo Herbalife há 30 anos, tu também já tomas Herbalife, então isto está-se a tornar uma coisa normal, estás a ver, e as pessoas começam a ver, a obesidade, estás a ver, toda a gente me fala assim, Pedro, o teu negócio é muito bom, porque só vejo gordo, estás a ver, só vejo gordo, e é verdade, só se vê gordo por aí, então, olha, eu acho que a gente tem muito futuro. E outra coisa muito boa na Herbalife, que é uma coisa que me deixa muito entusiasmado. Claro que a partir de um certo ponto na nossa vida já não trabalha mais pelo dinheiro, até porque nós estamos numa fase descendente das coisas. Talvez tu ainda não estejas, Isabel, mas com o tempo tu vais estar numa fase descendente. O que é isso? Daqui a um bocadinho tens 10 casas e dizes assim, para que é que eu tenho 10 casas? Isto dá-me tanto trabalho, eu quero só ter 5. Vendes 5, é mais não sei quantos milhões que estão lá na tua conta e não sabes nem o que lhe há de desfazer. Então chega um ponto que não é nem mais o dinheiro, mas o facto de estar ativo, e isso dou um exemplo, por exemplo, a tua mãe, estás a perceber, e o teu pai, estás a ver, a tua mãe hoje que já tem, não sei a idade dela, mas está perto de 80 anos, a tua mãe tem quantos? Não, nem digas isso, a minha mãe tem pouco mais de 60, não digas isso, Pedro. Sim, sim, pronto, mas ela tem, isso é a idade fisiológica, mas a cronológica, tá, ela deve ter provavelmente perto de 80 anos.
Não, imagina, a tua mãe não tem nada, a minha mãe tem 76, acabou agora de fazer 76. 76, pronto. A tua mãe tem 76 anos. A tua mãe com 76 anos, se ela não tiver o que fazer, está lixada. Está. Imagina, com 76 anos, se ela não tivesse que ir para a reunião, não tivesse que falar com não sei o que, não tivesse que falar com a mulher, não tivesse que falar com isso. Acabou-se. É. E a tua mãe, claro, no nível dela, na velocidade dela, do jeito dela, ela tem lá, tem a reuniãozinha para ir, e tem o STS para ir, e tem a amiga para ir falar dos produtos, e tem não sei o quê. E isso, ela vai estar com 100 anos, estás a perceber? A tua mãe vai estar com 100 anos a fazer isso. E isso é o que me deixa muito entusiasmado, porque aquilo que eu vejo é que as pessoas, a partir de uma certa idade, deixam de ter uma atividade, estás a perceber? E começam a decair. E nós não temos esse problema, porque não importa, mesmo o Cristiano Ronaldo, quando ele acabar a atividade dele agora, vai começar a decair, é normal isso, estás a ver? É normal, porque ele deixa de poder fazer aquela atividade, a menos que ele vá ser treinador ou uma coisa assim, vai continuar. Então nós, Isabel, temos essa vantagem de continuar. Eu acredito sinceramente, nós vamos estar a fazer aqui a reunião dos 100 anos, olha, o Pedro fez 100 anos, a Isabel fez 100 anos, vamos estar meio gagás, provavelmente, e vamos ter provavelmente alguém aqui a fazer a coordenação, e se calhar é o Pedrinho que está aqui a fazer, ou é a Maria Clara, ou o meu filho, ou é o filho do Pedrinho, ou é o filho do meu primo Alexandre, que inclusive... tem tudo para dar certo, que se tem uma pessoa que é comunicativa e é fora de controle, é o filho do meu primo Alexandre, não é verdade? Aquilo ali são um espetáculo, parece que já nasceram com o chip de Herbalife enfiados dentro deles, é um espetáculo. Então eu acho que vai ser assim, vai ser que daqui a uns anos vai ser isso. Olha, pessoal, eu adorei este podcast, ficaríamos até aqui amanhã de manhã, já com 1h47. Maravilhoso. Temos de fazer ainda. Fazer a parte 2, a parte 2. Vamos lá. Parte 2, então fala lá. Eu para mim está tudo certo. Não faço hoje, não, já fica tarde. Então pronto, estou a fazer tarde. Fazemos estamos a fazer hoje. Ó Isabela, então vou mudar aqui um bocadinho a nossa postura aqui, tá? Vou mudar aqui só. E agradecer a vocês realmente por esse podcast, foi incrível, espetacular, adorei. Acho que toda a gente adorou também, porque já passámos 1h47 e realmente a audiência continua a crescer e está fora de controle. E queria-vos agradecer por vocês estarem aqui e dizer-vos que o próximo podcast vai acontecer no dia 21 de julho, portanto, quinta-feira, dia 21 de julho, às 6 da tarde, aqui pelo canal também. E vai ser muito interessante, vai ser Paulo Carneiro, membro da equipe de 20K aqui do Brasil, uma pessoa que tem uma história incrível, espetacular, do início também da Herbalife do Brasil. E eu vou ter os meus dois parceiros durante o período agora da quarta temporada, portanto, os 10 episódios da quarta temporada. Nada mais, nada menos do que a minha prima Patrícia, que todos vocês vão ficar a conhecer a história da minha prima Patrícia, que é uma das histórias mais incríveis da Herbalife, e o Chig, que é o nosso grande amigo. Então vou ter dois jovens, duas pessoas na casa de 20 anos, que vão poder fazer as perguntas da maneira deles, etc. Vai ser muito interessante estar com eles. Então, olha, eu agradeço muito a vocês a vossa presença. Toninho, tu sabes que obrigado, é irmão, Isabel, Pedro, não vamos há ter palavras. Uma festa da Herbalife no dia 27 de agosto, são os 30 anos da Herbalife em Lisboa, na melhor sala de festas de Lisboa, naquele restaurante, porque quem pode sonhar pode conseguir, naquele restaurante no Sud, em frente ao Rio Tejo, e vai ser assim uma coisa memorável. Ah, vais vai fazer ser... ali, né? Vamos fazer a tirar as fotografias da piscina. Nossa, que loucura. Incrível, Pedro. E se nós temos a capacidade de sonhar, podemos conseguir. Não há dúvida nenhuma. Isabel, obrigado por tudo que fazes pela gente. Alexandre, obrigado por tudo. Toninho, muito obrigado. Vocês são o top das galáxias. Vocês obrigado são a você. Muito importantes. Beijinhos a todos. Tchau, pessoal. Muito obrigado. Tchau, gente. Tchau. Tchau. Obrigado.